Bom dia a todos, conselheiros, conselheiras, público aqui presente. Havendo o número regimental, queria declarar aberta a 293ª reunião ordinária do plenário do Consema, colocando como aprovação, primeiro item, a ata da reunião anterior. Algum conselheiro, conselheira, deseja fazer retificação? Não havendo, fica, portanto, aprovada a ata da reunião anterior. Comunicações da presidência, da Secretaria Executiva, alguma? Não há comunicações. E tem três assuntos gerais. Quais conselheiros gostariam de fazer uso da palavra nesse instante? Professor Paulo Graneto. Dora. Dora. Cláudio. Gilberto. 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 Anali. Temos seis conselheiros inscritos: San Severino, Paulo Nogueira Neto, Dora, Bedran, Gilberto e Anali. Mais algum conselheiro ou conselheira deseja se inscrever? Então, 5 minutos regimentais para cada um. Conselheiro San Severino. Bom dia, senhor secretário, senhores conselheiros. Temos 3 ou 4 temas que eu vou abordar rapidamente. Primeiro, a questão de uma denúncia de invasão de mangue na Estrada Parque, que liga o Guarujá a Bertioga, Estrada Parque que liga ali a Praia do Perequi até a Balsa, a invasão dos dois lados, inclusive com comércio de restaurantes e venda de bebida alcoólica em rodovia. Então, nós estamos solicitando providências, denúncia ao Ministério Público, à Polícia Militar Ambiental, solicitamos que o Consema acompanhe, porque ali é uma das 4 estradas-parques do Brasil. Inclusive, essa estrada-parque foi homologada por aqui, no Consema. E estamos, então, solicitando que haja um acompanhamento, a fiscalização das autoridades responsáveis. Sobre a questão da regulamentação do ensino de educação ambiental no ensino médio, a OAB é preocupada com que a lei que existe, que fomenta a educação ambiental no ensino médio, seja regulamentada, solicita informações sobre o estágio da regulamentação dessa lei. Sobre a polêmica que estava na imprensa esses dias, ontem, antes de ontem, sobre a venda de fósseis brasileiros pela internet, legislação de 1942, ainda não disciplinada na atual legislação, com uma proteção em aberto através da Constituição Federal. Nós entendemos que o assunto deve ser debatido nessa sede dessa casa, para que seja objeto também de deliberação do Consema e envio de uma moção nossa sobre o tema para o governador. Finalmente, quanto à questão da morte sobre o ângulo institucional irreparável do Dr. Aziz Abissaber, nós recomendamos que haja aqui no Consema 1 minuto de silêncio pela morte dele e que nós possamos enviar um ofício à família, não só de consternação pelo passamento, mas também de congraçamento por uma obra que foi deixada, que será para esta e para as futuras gerações. Muito obrigado. Então, vamos fazer 1 minuto de silêncio. Muito bem.
A presidência colocará em votação o ofício no momento apropriado da ordem do dia. Segundo inscrito, professor Paulo Nogueira Neto. Na semana passada, eu estive em Luiz Antônio, eu tenho uma fazenda lá perto, Luiz Antônio, onde se reuniu um grupo de umas 30, 40 pessoas, presidida pelo promotor Goulart, e que tratou de vários assuntos, né? Tratou, por exemplo, do traçado de uma estrada lá da Estação Ecológica de Jataí, e depois tratou de várias coisas. E a gente estava assim, para mim foi uma surpresa, eu não sabia exatamente o que estava acontecendo, digamos assim, no fundo da questão. E acredito que outras pessoas que estavam presentes lá também tivessem essa preocupação. E eu tive a ocasião de dizer claramente que esse era um assunto que competia ao Conselho Estadual do Meio Ambiente. Está certo que outras reuniões podem ser convocadas em outros lugares, não é? E para formação de opinião pública, enfim, para colaborar com essas questões. Mas a decisão tem que ser tomada aqui. E eu fui muito insistente nisso. E insisti também dizendo que nós precisávamos do que fosse resolvido, que é um assunto que eu sei que está em estudo, o que fosse resolvido, a gente precisaria ter também a participação da população local, porque de acordo com a conclusão que for que prevalecer, isso pode causar uma grande onda de desemprego na região, né? Inclusive, um representante lá local, representante de 4 usinas de açúcar, estava visivelmente preocupadíssimo com a questão e com o desemprego, que uma atitude assim mais rígida e menos trabalhada pudesse causar. Então, eu acho que agora a gente precisa ver como resolver essa questão. Pessoalmente, eu acho que uma vinhaça, a aplicação da vinhaça, se ela for feita de acordo com as normas da CETESB, só pode melhorar o solo, não é? Melhorar o solo no potássio, melhorar o solo na matéria orgânica, etc. E eu acho que uma coisa que melhora o solo, se bem aplicada, não pode causar poluição, não é? A poluição é o antagônico. Então, eu acho que nós temos aqui uma grande oportunidade, né, para trabalhar nesse sentido. Já sei que isso já está sendo feito pela secretaria e quero dar os meus aplausos por isso, porque realmente ninguém vai, digamos assim, querer que o restilo seja despejado no rio, porque isso é uma poluição brutal, né? Seria uma poluição brutal, porque pela matéria orgânica que está em decomposição, as bactérias que decompõem roubam o oxigênio da água e isso mata os peixes. É claro que esse tipo de poluição não pode ocorrer, mas dentro das normas de 30 anos, já são aplicadas há 30 anos, né? Porque eu lembro que de 30 anos atrás foram dados os primeiros passos. E toda... Era uma situação curiosa, porque toda semana o jornal noticiava a mortandade de peixes em algum lugar. Por quê? Porque as usinas despejavam o vinhoto, como se chamava naquela ocasião, diretamente na água. É claro que isso não pode acontecer. Mas temos 30 anos de controle, de experiência de controle, o CETESB tem. Então, vamos usar essa experiência que o CETESB tem para fazer com que tudo possa ser resolvido de comum acordo. Essa é a minha opinião. E quero dar os parabéns nesse sentido ao secretário aqui presente. Obrigado. Palavra à conselheira Dora.
Bom dia a todos. Eu queria pedir para ser, eu vou fazer uma moção de agradecimento e eu queria pedir para ser registrado em ata. Nós, entidades representantes da população da região oeste da Grande São Paulo, vimos, por meio dessa moção, agradecer aos seus governador de estado, Geraldo Alckmin, secretário do Meio Ambiente, Dr. Bruno Covas, diretor da Secretaria de Habitação e CDHU, Dr. Paulo Nogueira, também, que esteve presente, e a todos os funcionários pela elaboração de projetos referente ao Parque Tiso, terras institucionais da Zona Oeste, colaborando para a conservação dos recursos naturais em prol da sustentabilidade. Com as recentes determinações estaduais no sentido de provisionar recursos para sua implantação, queremos reconhecer o empenho dos funcionários que têm se dedicado ao trabalho de gerir, buscar os trâmites legais e providenciar a preparação para o início das obras do parque, que será muito importante para todos os cidadãos da região metropolitana, envolvendo diretamente os municípios da Zona Oeste, como Cotia, Osasco e São Paulo, carentes de áreas de lazer e preservação ambiental. Queremos citar e agradecer ainda as funcionárias que têm participado ativamente das reuniões do Conselho Gestor do Parque Tiso. São elas: a arquiteta Ana Lúcia de Faria, da Secretaria do Meio Ambiente, a arquiteta Kyung Mili, da CDHU, Ana Coelho, da CDHU também, e a gente firma presente, São Paulo, 19 de março, Sociedade Amigos de Bairro do Parque P, Associação de Moradores do Petit Village e a OCIP Impacto. Obrigada. Com a palavra, conselheiro Bedran. Bom dia a todos, bom dia, secretário. Primeiramente, eu queria fazer uma denúncia sobre agrotóxico na cidade de Dobrada. Então, a COSAN, que era para nós assim um exemplo de empresa, hoje está virando uma verdadeira bandida do meio ambiente. Bandida do meio ambiente. Cercas que são feitas com dinheiro público são derrubados pelo caminhão da COSAN. E avião direto em cima da população de Dobrada, despejando agrotóxico, a cidade inteira reclamando dessa situação. Segundo, nós temos, a partir de 2007, secretário, uma portaria que dispensava o parecer técnico florestal para os projetos de reflorestamento nos projetos FEIDRO. Então, alguns comitês acatavam e outros não, até a Carrascosa mandou uma cópia uma vez para o Pardo, né? Que o moço lá não aceitava as dispensas do parecer técnico florestal. Porém, dos projetos de 2000, 2002, 2003, 2004, a Fundação Florestal, que era o nosso agente técnico, dava a conclusão do projeto. Ela ia lá, fiscalizava, o projeto está concluído, está correto, está, e nos dava a conclusão. Se o projeto não estava bom, a gente refazia alguns itens que eles solicitavam. A CETESB hoje, através da agência do CBRN de Ribeirão Preto, nos pedia esclarecimento sobre os projetos que naquela época solicitavam a abertura do processo. E nós mandávamos o atestado de conclusão, que nós solicitávamos várias vezes para o secretário, antes do senhor, para que a conclusão dada pela Fundação Florestal fosse válida para concluir o processo também na CETESB naquela ocasião. E não é observado isso. E o João, lá da CBN, fica enviando processo, e nós temos mais o que fazer. Aproveitamos, mandamos isso daí, pedimos ao senhor secretário, por favor, fala para o senhor João aceitar a conclusão da Fundação Florestal, que é um órgão que era o nosso agente técnico. Então, vai aí uma reclamação, que eu não aguento mais mandar o relatório, mandar fotografia, olha, é demais. E mandar as conclusões feitas pela Fundação Florestal, dona Claude, a Cleide Oliveira, quer dizer, e a gente fica aí atendendo isso daí, tem mais coisa para fazer, não é? Muito bem. A sociedade civil, ela é um órgão que faz parte de todos os nossos conselhos, comitês, né, todos os colegiados. E, no entanto, ela fica sempre para trás nas decisões. Vamos dar um exemplo. Há poucos dias atrás, nós tivemos uma deliberação do FEIDRO, do Comitê de Bacia Hidrográfica Tietê Batalha.
O projeto foi feito em janeiro de 2011 e se encontra, inclusive, no seu site, no seu, na sua caixa postal, secretário, essa reclamação nossa. Por que que não liberou o nosso recurso até hoje? Aí o custo fica alto para nós. E aí vem o pessoal da CETESB, lá de Lins, e dizer assim para nós, por que que está tão caro isso? Está tão caro porque o senhor demora, o seu órgão demora 12 meses, 13 meses para liberar o recurso, quando foi feito em janeiro de 2011. Então nós queremos ser um pouquinho respeitado. E não é só aqui, no visual de todo mundo, ao Ministério Público, não, nós queremos que seja respeitado na íntegra daquilo que nós temos direito. 2011, janeiro de 2011, vamos mostrar o processo Santa Rosa que nós solicitamos aqui para o senhor e solicitamos para Carrascosa que fosse liberado esse projeto de reflorestamento no período de chuva. Nós já estamos terminando a chuva e o processo não foi liberado ainda. Não foi liberado, secretário. Então, encarece o produto agora. Olha, vão ter que plantar com gel. Se quisermos plantar, vão ter que plantar com gel. Então, eu vou pedir ao senhor, por favor, que a sociedade civil, pelo menos aquelas que se prezam, não é? Que tem um pouco de dignidade, como é o nosso caso. Então, eu gostaria que nós fôssemos atendidos nos nossos pedidos. Muito bem. Na questão da fundação, eu gostaria de uma especial atenção nessas conclusões de projeto. Agora não precisa mais a partir de 2007, mas porém antes de 2007 a gente já fez o atestado de conclusão, mandamos para o CBN, mas o CBN continua nos exigindo coisas. Por favor. Obrigado por enquanto. Próxima inscrita, a conselheira Anali. Bom dia, senhor secretário. Bom dia a todos e a todos. É com prazer que eu vou ceder o meu espaço da palavra para a diretora Maria Angélica Oliveira Gonçalves, que nesse ato aqui está representando a Daniela Bueno, que é presidente da Associação dos Especialistas Ambientais do Estado de São Paulo. Eu digo com prazer porque assim, foi o sindicato que lutou bastante para que a secretaria tivesse seu quadro próprio, uma vez que os funcionários da CETESB estavam sendo devolvidos para a CETESB lá em 2008, por conta da reestruturação da empresa, e a secretaria ficaria sem funcionário. Então, houve uma luta muito grande por parte de nosso sindicato na ocasião para a contratação desses especialistas, e a gente conseguiu, o primeiro concurso aconteceu em 2008, e ela vai contar um pouquinho da história da questão. A gente conseguiu contratar, agora o problema está na questão salarial. Existe uma defasagem muito grande desses trabalhadores que estão exercendo uma função super importante aqui, que vocês podem ver. E aí eu vou ceder minha palavra e gostaria que a Maria Angélica Oliveira Gonçalves falasse. Bom dia a todos. Obrigada pela oportunidade. Eu sou a Maria Angélica, como a Anali já apresentou. Eu vim representar a Associação dos Especialistas Ambientais do Estado de São Paulo. A gente fundou no dia 26 de janeiro, onde estiveram presentes 81 especialistas, lembrando que a metade de nós está no interior de São Paulo. Então, a gente ficou muito feliz com a representatividade. E o que motivou a gente a fundar essa associação foi... Por alguns problemas, né, e dificuldades que vêm ocorrendo no trabalho. E um dos grandes problemas é o alto número de exoneração que vem acontecendo desde quando a gente entrou em atividade, que foi em 2009. O nosso cargo foi criado em 2006, com um salário de R$ 2.600, e até hoje não ocorreu nenhum reajuste. Com essas grandes exonerações, esse grande número de exonerações, o Estado perde muito, porque nosso trabalho tem perda, né? Os funcionários são capacitados e depois vão para outro mercado, vai para o mercado de trabalho. Muitos estão passando em outros concursos ou sendo contratados por consultorias particulares. Decorrente a isso, no ano passado, o Departamento de Recursos Humanos, né, aqui da Secretaria, abriu um processo para melhorar
a construção do nosso cargo, a estrutura do nosso cargo. Esse processo foi encaminhado à Secretaria de Gestão Pública no dia 14 de abril de 2011. Vai completar um ano que esse processo está lá no, nessa secretaria e ainda não foi passado para as demais secretarias para análise. Então, a gente fundou a associação. Além dessa questão salarial, a gente também vai lutar por melhorias para estruturar o sistema ambiental do Estado de São Paulo. Então, a gente veio aqui nos apresentar, porque nós somos hoje o corpo técnico da secretaria, que desenvolve, bem dizer, todos os trabalhos que são responsáveis por essa pasta. E a gente está aqui também para ficar à disposição. Tem nosso contato aí no final da página que foi entregue a vocês, tá? E gostaria de pedir o apoio de vocês se algum dia a gente precisar. Muito obrigada. Estamos à disposição para qualquer esclarecimento. Obrigada, secretária. Obrigada, Anali. Com a palavra, conselheiro Gilberto. Bom dia, secretário. Bom dia, senhores conselheiros. Hoje eu trouxe boas novidades e novidades não muito boas. As boas novidades que eu trouxe foi publicada no Diário da Região, lá de São José do Rio Preto, no domingo, dia 4 de março de 2012. O Santuário Revelado. Então, aqui atrás, nós, lá já foram encontradas 111 espécies presentes na região da represa de Rio Preto. Então, a biodiversidade está se recuperando com as ações ambientais que estão existindo no município e na região. E a má notícia foi publicada nesse domingo. Mansões milionárias atropelam a lei e criam raízes no Rio Grande. Isso aqui são os ranchos, né, os famosos ranchos nas beiras das represas, nas beiras dos rios. Isso não é só na região do Rio Grande, que isso aqui está lá, a cidade de Rio Preto pertence ao Comitê Turvo Grande, mas a minha cidade, por exemplo, já pertence ao Baixo Tietê. Também lá nós temos problemas com a ocupação também desordenada nas beiras nas praias do Baixo Tietê, lá no Tietê também. Então, e devido a isso, agora a gente está passando pela regulamentação da Lei 140, né, de dezembro de 2011. Então, eu quero deixar aqui o meu parecer, o parecer da, eu acho que toda a sociedade civil deve acompanhar, vai acompanhar, nós não somos contra a descentralização do licenciamento, mas nós somos a favor de uma rigorosidade, de não passar o licenciamento em áreas públicas, em áreas de APP, né, para os municípios. Eu acho que deve conservar com os três entes, não deixar totalmente na mão dos municípios. Agora, com relação ao município de Ubarana, hoje nós estamos tendo o programa Cidade Limpa, da TV Tem, lá na cidade, está sendo feito hoje, ontem, hoje e amanhã, vai ser o programa Cidade Limpa. E a partir do dia 27, nós, com o Departamento Hidroviário da Secretaria de Transportes, vamos fazer o projeto Tietê nas escolas. Então, todas as escolas do município de Ubarana serão contempladas com esse projeto, que terminará dia 11 de maio. Muito obrigado. Então, bom dia a todos. Ele está emocionado, ele está perto do Germano, né? Vou só passar a palavra aqui a dois conselheiros que pediram para se manifestar devido às considerações anteriores. Conselheiro Sérgio. Bom, só esclarecimento ao conselheiro São Severino. Bom, com relação à regulamentação da lei de educação ambiental no Estado de São Paulo, as duas secretarias, tanto a Secretaria de Estado de Educação quanto a Secretaria de Meio Ambiente, na sua coordenadoria de educação ambiental,
está se reunindo com a sociedade civil, inclusive nesse auditório, para regulamentar a lei. Nós estamos na fase dos artigos que foram redigidos pelos três segmentos, pela sociedade civil, pela Secretaria de Educação e pela Secretaria do Meio Ambiente, na validação desses artigos. Então, está se discutindo qual é o texto final que vai ser mandado para a sanção do governador. Com relação a as duas secretarias trabalharem junto, o secretário Bruno Covas se reuniu com o professor Herman e está prestes de acontecer a assinatura de um termo de cooperação entre as duas secretarias, que isso a não assinatura desse termo não impede das duas secretarias estarem trabalhando juntos. Então, desde do ano passado, a gente está trabalhando nessa regulamentação. E agora o professor Sorrentino, o Marco Sorrentino, está ajudando as duas secretarias a formatar um curso sobre educação ambiental que vai ser oferecido para os professores em agosto. A previsão do curso é começar em agosto. Aí, se o senhor quiser participar dessas reuniões, acho interessante entrar em contato no meu e-mail, eu passo as datas desses encontros com a sociedade civil. Puder, inclusive, passar a todos os conselheiros as datas desse encontro. Era esse o pleito. Ah, tá bom. Era esse, para que todos os conselheiros recebessem as informações, para que, efetivamente, aqueles que puderem e tiverem condição possam participar do debate enquanto sociedade civil e oferecer contribuições. Muito obrigado. Conselheira Helena. Eu queria fazer antes um esclarecimento e depois pedir ao Cláudio, talvez em separado, mais informações sobre algumas coisas que ele comentou aqui. Primeiro é que não é necessário, não é requerido nenhum tipo de autorização ou licenciamento para uma recuperação de mata ciliar, exclusivamente com espécies nativas, de forma espontânea. A Secretaria do Meio Ambiente editou uma série de resoluções, a última delas é a Resolução 8 de 2008, que é a que está vigente, que estabelece recomendações para que a restauração seja feita de forma adequada do ponto de vista técnico, para que a gente tenha resultados, os resultados que se espera dessas ações, para que a gente não tenha esforço e dinheiro jogado fora. No caso específico de projetos que são implantados com recursos públicos, o atendimento à resolução é obrigatório. No caso em que os projetos são feitos de forma espontânea, é uma recomendação técnica. Então, nós exigimos, sim, a aplicação da resolução como forma quando se analisa projetos que são desenvolvidos com recursos públicos ou aquelas restaurações que são feitas de forma compulsória. Alguém que foi autuado precisa fazer a reparação do dano, coisas do tipo, né? Mas eu não sei ao que você se refere quando você diz que tem processos antigos que estão ainda pendentes. Depois, acho que não é o caso de discutir aqui. Depois, você, por favor, me passa, eu vou atrás da informação para você. Agora, com relação aos novos projetos, há uma proposta que foi feita pela Secretaria do Meio Ambiente, a Secretaria de Recursos Hídricos, e foi constituído um grupo de trabalho para rever os manuais e as atribuições dos agentes técnicos dos projetos FEIDRO. Isso está em processo. Então, nesse momento, tem algumas questões de andamento não muito ágil da análise das questões administrativas que estão implicadas nas análises dos projetos FEIDRO. Mas é uma coisa que está sendo equacionado pelas duas secretarias, né? Mas depois, se você me disser aquele caso primeiro, eu vou atrás da informação para você. Helena, o problema é o seguinte: nós tínhamos os processos lá de trás, 2000. Foram concluídos os processos, secretário. Conclusão do processo. Quem é meu agente técnico? Era, no caso, a fundação. Se ela me deu a conclusão do projeto, quer dizer que a minha responsabilidade morreu ali. E aí eu vou, por ofício, eu vou ao produtor rural e entrego a carta dizendo assim: olha, a Fundação Florestal me concluiu o projeto, dando satisfatório o projeto. Eu acho que acabou. Se eu levar isso no CBRN, já acabou. Eles continuam pedindo e não param, continuam pedindo. Depois eu quero entender por que você está levando isso no CBRN, se o seu agente técnico era a
porque a CBRN está me exigindo a conclusão do projeto. E eu mando todos os documentos da fundação para eles, que é o testado de conclusão. Então, muito bem. Quando você disse, Helena, quando você disse dessa questão, olha, só para você ter uma ideia, nós estávamos aqui na última reunião, eu pedi ao secretário, pedi ao Germano e pedi a você, para que nós pudéssemos liberar esse projeto de reflorestamento ainda em outubro. Por quê? Porque aí facilita para nós trabalharmos para pegarmos a chuva de novembro e dezembro. E no, olha, está assinado o convênio, está feita a conta bancária, ficou no CBRN 6 meses, o processo veio 22/7 para você. Ficou 6 meses. Foi para o Banco do Brasil, 45 dias. O sujeito saiu de férias, ninguém fazia mais nada. 45 dias, um agente que ganha 2% só para fazer o contrato. Não põe dinheiro nenhum, o dinheiro é do Estado, o dinheiro é do fundo, 2%. Depois voltou para cá e está agora na administração financeira, porque a gente monitora isso. Você sabe que eu fico atrás, eu não dou moleza. É, talvez seja por isso que eu fico incomodando vocês, vocês vão lá. Vou atrasar esse filho da puta, aquele que eu não vou tirar ele fora da... Só pode ser por isso, né, Eduardo? Então eu quero pedir, pelo amor de Deus, à secretaria, e agora é o Recursos Hídricos, né? Só para você ter uma ideia, no meu secretário ficou 1 hora e meia só. O secretário de Recursos Hídricos, Geribone, eu estava lá, ele já pegou o processo, já mandou para a mesa e eu assinei. E voltou para vocês aqui. E está parado. Já vamos entrar em chuva, vamos ter que usar o gel. Isso prejudica. Bom, já vamos conversar sobre isso, eu gostaria de resolver isso aí. Eu queria agradecer aqui o capitão... Coronel Milton, nós tivemos uma ação conjunta na prisão de pássaros em Taquaritinga, né, Coronel? Foi muito bem sucedido, então eu queria parabenizá-lo por esse trabalho aí, tá bem? E falar da despesa, secretário, da sociedade civil, que até hoje não foi pago. Adora, coitadinho, ó, precisa cuidar do leitinho das crianças e não tem esse dinheiro, por favor. Vou só esclarecer que o adjetivo não foi dado pela CBRN. Deve ter sido autoconcedido. O Fittipaldi também pediu a palavra para esclarecimento. Bom dia a todos, bom dia secretário, bom dia a todos os presentes. Eu pedi a palavra quase por obrigação moral para parabenizar a Associação dos Especialistas Ambientais, parabenizar os especialistas ambientais pela fundação da associação, já tendo sido eu um especialista ambiental aqui na Secretaria do Meio Ambiente, antes de me transferir para a Invest São Paulo. Gostaria de trazer aqui ao conhecimento do Conselho, ou corroborar essa visão que o Conselho certamente já tem, a respeito da importância dos funcionários da Secretaria do Meio Ambiente para o sistema ambiental, dos especialistas ambientais, inclusive. Quando nós entramos aqui, nós encontramos um cenário abaixo do ideal em termos de, por exemplo, disponibilização de informações ambientais para a sociedade. Foi um trabalho feito pelos especialistas ambientais, dos relatórios de qualidade ambiental estruturados dentro de uma metodologia que permite a comparabilidade. Isso para falar só das conquistas da CPLA, onde eu trabalhei. Mas foram muitas também na CBRN e na Coordenadoria de Recursos Hídricos. Então, gostaria de parabenizar a todos e desejar boa sorte nessa jornada que começa agora. Obrigado. Antes de entrar na nossa ordem do dia, queria então consultar os senhores conselheiros sobre a inclusão do ofício sugerido pelo conselheiro Carlos Sanseverino de pesares à família do Aziz Absabe. Os conselheiros que forem favoráveis à inclusão, permaneçam como se encontram, aprovado. Então, podemos, inclusive, já inverter a ordem do dia para que esse último item passe a figurar como item primeiro, para que a gente já possa votar o ofício. Quer colocar, então, em discussão a inversão do dia. Os conselheiros que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado. Passamos, então, ao item 1, que é o envio do ofício em discussão. Não havendo oradores inscritos, cerrada a discussão em votação. Os conselheiros que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado. Então, passamos ao item... Queria solicitar ao conselheiro de Sanseverino que ajudasse a Secretaria Executiva na redação desse ofício.
Item 2, EIA RIMA, do loteamento residencial Figueira Garden 2, de responsabilidade da Ivo Zarzur Administração e Participações Limitada, em Atibaia e Bragança Paulista. Com a palavra, o empreendedor, senhor André Zarzur, por 5 minutos. Boa tarde, senhor secretário. Bom dia, senhor secretário, conselheiros, conselheiras e demais presentes. Meu nome é André Zarzur, eu sou representante da empresa Ivo Zarzur Administração e Participação. Vim apresentar para vocês o Figueira Garden 2, que é um empreendimento residencial, que está situado entre a cidade de Atibaia e Bragança, fica entre as duas cidades. A área total são aproximadamente 4 milhões de metros quadrados. É um empreendimento residencial que vai ser implantado em 5 fases. A ocupação máxima que a gente originou o projeto são quase 28% de ocupação. Então, é uma ocupação de baixíssimo impacto, com uma grande reserva legal e grandes áreas verdes. E acho que agora é o que eu tinha para falar. Tem uma apresentação, uma breve apresentação, que a gente tentou ilustrar tudo isso para vocês. Palavra, então, senhor Alexandre Martinelli, da MM Consultoria e Licenciamento Ambiental. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o ilustríssimo senhor secretário de Meio Ambiente, Dr. Bruno Covas, presidente do Consemos, Dr. Germano, secretário executivo, demais conselheiros aqui presentes e a todos os cidadãos que estão aqui. Como foi colocado pelo senhor André, o empreendimento é o Figueira Garden fase 2. Fase 2 porque, na realidade, trata-se da ampliação do loteamento Figueira Garden. O empreendedor é a Ivo Zarzur, Administração e Participações Limitadas. A empresa responsável pela elaboração do EIA RIMA deste projeto é a MM Consultoria e Licenciamento Ambiental Limitada. O EIA foi elaborado por uma equipe multidisciplinar, composto por biólogos, geólogo, engenheiro, sociólogo. Esse processo ele se iniciou em julho de 2006, com a apresentação do plano de trabalho. O protocolo de EIA RIMA aconteceu em 2007, sendo que a audiência pública em Bragança Paulista aconteceu em setembro de 2007 também. Como foi citado, o empreendimento ele está localizado na divisa dos municípios de Bragança Paulista e Atibaia. Então, parte do empreendimento está situado em território de Bragança Paulista e parte em território de Atibaia, do município de Atibaia. Aqui mostrando a mancha urbana de Bragança Paulista e a mancha urbana de Atibaia, o empreendimento ele está praticamente equidistante entre esses dois centros urbanos, cerca de 6 quilômetros. E aqui uma imagem aérea mostrando, então, o empreendimento. Aqui mostrando a fase 1 do Figueira Garden, a porção situada no município de Bragança Paulista e a porção situada no município de Atibaia. Esta área ela tem uma superfície aproximadamente de 409 hectares, dos quais 338 no município de Bragança Paulista e 71 hectares no município de Atibaia. Uma outra imagem aérea da área de estudo. Então, aqui a porção em Atibaia, a porção em Bragança Paulista. E aqui, entre elas duas, a fase 1 do loteamento Figueira Garden. Como é possível observar, a porção situada no território de Atibaia
ela tem um relevo plano, enquanto que a porção situada no município de Bragança apresenta um relevo suave. Também destacamos aqui praticamente o único fragmento de vegetação nativa que já está averbado como reserva legal da propriedade. Então, a gente observa que toda a área do empreendimento, praticamente o único fragmento de vegetação nativa será preservado, inclusive já estando averbado na matrícula do imóvel. Um outro ângulo, mostrando principalmente a porção situada no município de Bragança Paulista, aqui nós podemos observar já a fase 1 em implantação. Uma outra imagem mostrando o terreno plano no município de Atibaia, suave no município de Bragança Paulista. E aqui, entre as duas porções, a fase 1 em implantação. Uma outra visão da área, podemos observar a fase 2 do Figueira Garden em Bragança Paulista, fase 2 do Figueira Garden no município de Atibaia, aqui a reserva legal, a fase 1 já instalada. Também podemos observar que já existe um clube, né, que pertence ao loteamento. Uma outra visão, nós podemos observar já uma ocupação antrópica no entorno da área objeto do licenciamento, a fase 1 instalada, a parte situada no município de Atibaia e a fase situada no município de Bragança Paulista. Nesta imagem, neste outro ângulo, também podemos observar que, a não ser o fragmento de vegetação nativa, que, como eu já disse, já está averbado como reserva legal, a vegetação praticamente totalmente composta por vegetação pioneira, pasto e pasto sujo. Mais de 60% da glebe é ocupada por pasto e pasto sujo. Onde nós vemos alguma concentração aqui de árvores, na verdade, se trata de reflorestamento com eucalipto, né? Então, uma espécie exótica. De qualquer maneira, a parte com vegetação, com um fragmento mais significativo, como eu disse, já foi averbado como reserva legal. Aqui estamos ilustrando que quase 43% desse empreendimento, da área total do empreendimento, vai ser destinada a áreas verdes. Então, essas áreas verdes vão ser compostas pela reserva legal. A gente já tem uma parte da reserva, né, a manutenção daquele fragmento existente, mas um reflorestamento de grande extensão para outra porção também destinada como reserva legal da propriedade. Além da reserva legal, que vai atingir aí mais de 27% da extensão superficial total da gleba, também encontramos pouco mais de 9% de áreas de preservação permanente, que também serão recuperadas, como vocês puderam observar nas imagens anteriores. Hoje, as APPs situadas no interior da gleba, elas estão desprovidas praticamente de vegetação nativa. E, além disso, ainda quase 6% de áreas destinadas à área, como áreas verdes, situadas fora das áreas de preservação permanente. Então, a somatória das áreas verdes do empreendimento vai atingir aí quase 43% da sua extensão superficial total. Aqui mostrando, além da reserva legal, das APPs e das demais áreas verdes, a área destinada à ocupação com os lotes, estão previstos 2.253 lotes, que ocuparão aí pouco mais de 27% do total da área do empreendimento. Portanto, dos 409 hectares,
quase 28%, nem 28%, como mostra aqui, 27,34% da área é que será ocupada pelos lotes propriamente dito. Além disso, está previsto sistema viário, com cerca de 16%, e áreas institucionais, que totalizarão um pouco mais de 6% do total da gleba. Importante destacar que esse empreendimento ele vai ser lançado em 5 etapas, das quais uma na porção de Atibaia e as outras 4 na porção situada no município de Bragança Paulista. Além disso, também nós destacamos que é um empreendimento com características de residências de veraneio, né? Portanto, a ocupação efetiva ela será sazonal. Além disso, é estimado uma população total ao final da implantação da fase 2 para 14 mil habitantes, o que se dará em aproximadamente 30 anos. Então, as 5 etapas da implantação ocorrerão durante 30 anos. E, na projeção final do empreendimento, estima-se uma ocupação de 14 mil habitantes. Friso mais uma vez que as características do empreendimento levam a residências de veraneio. Aqui uma imagem mostrando as 5 etapas de implantação da fase 2 do Figueira Garden. Então, aqui a fase já instalada, fase 1 situada no município de Atibaia e as demais fases no município de Bragança Paulista. Essa parte escura é a reserva legal da propriedade. Aqui também na parte de Atibaia e esta na parte de Bragança Paulista. Temos aqui o quadro de áreas do empreendimento. Então, observamos que os lotes residenciais ocuparão pouco mais de 1.119.000 metros quadrados, o que significa pouco mais de 27% da gleba. Além disso, sistema viário ocupando pouco mais de 664.000 metros quadrados, ou seja, 16,24% do total da gleba. E áreas institucionais que totalizarão pouco mais de 248 mil metros quadrados, ou seja, 6% da gleba. Destacamos que as áreas verdes, contemplando APPs, áreas fora de APP, áreas de lazer impermeáveis, a reserva legal e as áreas de lazer impermeáveis, vão totalizar 42,9% do total da propriedade, ou seja, mais de 1.750.000 metros quadrados. Então, destacamos APPs, pouco mais de 9%, fora de APPs, 5,94%, áreas de lazer impermeável, 1,61%, a reserva legal, mais uma vez destacamos, uma reserva legal de mais de 1.130.000 metros quadrados, mais de 27% da área total da propriedade e as áreas de lazer impermeáveis, que totalizarão aí quase 0,7% da gleba. Além disso, os corpos d'água, que ocupam quase 150 mil metros quadrados e uma faixa de servidão, que ocupará 1,5% do total da propriedade. Portanto, dos 409 hectares, 175, pouco mais de 175, serão destinados como área verde. Outro aspecto importante a ser destacado desse projeto é que ele seguirá as normas e restrições impostas pelo empreendedor. É interessante que essas restrições do projeto, elas são maiores do que aquelas estabelecidas pelas prefeituras de Atibaia e Bragança Paulista. Então, quando nós olhamos, por exemplo, o coeficiente de aproveitamento exigido pelo município de Atibaia, 1,45, e pelo município de Bragança, 1,8,
o coeficiente de aproveitamento do Figueira Garden 2 será de 1%. Do mesmo modo, a taxa de ocupação estabelecida pela municipalidade de Atibaia de 70%, em Bragança Paulista 60%. O empreendimento será mais restritiva do que a própria as legislações municipais. Vai ter uma taxa de ocupação de 50%. Gabarito de altura, enquanto Atibaia estabelece 9,6 e Bragança 2 pavimentos, Figueira Garden estabeleceu um gabarito de altura de 9 metros. O recuo frontal, 4 metros em Atibaia, 5 metros em Bragança. O Figueira Garden é mais restritivo, adotou como 6 metros o recuo frontal. Da mesma maneira, recuo lateral é mais restritivo do que a própria legislação municipal desses municípios, que estabeleceu 1,5 metro, Figueira Garden 2. Recuo de fundos, Atibaia e Bragança Paulista têm como estabelecido 4 metros de recuo de fundo, Figueira Garden 5 metros. E, do mesmo modo, a área mínima dos lotes. Em Atibaia, é estabelecido um mínimo de 360 metros quadrados. Em Bragança Paulista, 420. Neste empreendimento, a área mínima de lotes será de 450 metros quadrados. Então, esse quadro mostra que atende totalmente aí a legislação municipal no que tange aí aos aspectos urbanísticos. Sobre as áreas verdes, eu gostaria de destacar novamente as áreas verdes em APP, que totalizarão aí quase 375 mil metros quadrados, cujo projeto de reflorestamento, recuperação, revegetação, levará ao plantio de 62.500 mudas. Áreas verdes fora de APP, pouco mais de 242 mil metros quadrados, ensejará o plantio de 40.500 mudas. E a reserva legal da propriedade, que terá mais de 1.137.000 metros quadrados, levará ao plantio de 67 mil mudas nativas. Um total de mais de 1.750.000 metros quadrados, né? Ou, como já mencionei, pouco mais de 42% da área do imóvel. Essa recuperação, tanto da reserva legal quanto das demais áreas verdes, ela vai totalizar 170 mil mudas nativas, o plantio de 170 mil mudas nativas. Só como um parâmetro de referência, a área verde deste empreendimento vai ser maior que o Parque do Ibirapuera, vai ter uma extensão superficial maior do que o Parque do Ibirapuera. E se nós fôssemos utilizar como parâmetro campos de futebol, nós teremos aí cerca de 250 campos de futebol totalmente reflorestados. Bem, o empreendimento ele vai seguir os moldes da fase 1 já implantada, contando com grandes áreas verdes reflorestadas, trilhas ecológicas, calçadas impermeáveis. Então, nós podemos aqui observar uma trilha, a área onde já acontece a recuperação, o reflorestamento em função da fase 1, aqui detalhes do calçamento, né, calçadas permeáveis. Para a fase 2, será seguido esses mesmos padrões estabelecidos para a fase 1. Aqui uma foto ilustrando uma parte da revegetação já iniciada nas APPs. Aqui a mesma coisa, mostrando áreas de APP que já começaram a ser reflorestadas. Aqui a gente já pode observar uma vegetação atingindo uma estabilidade ecológica adequada para um projeto de reflorestamento. Aqui uma visão geral das APPs que já iniciaram o projeto de reflorestamento.
além daquelas 170 mil mudas de espécies nativas que serão utilizadas para a recuperação das áreas verdes, para o reflorestamento das áreas verdes, também estima-se aí o plantio de 3.200 mudas para a arborização urbana do loteamento. Aqui, uma outra, são duas fotos da fase 1, em fase de implantação. Nesta foto aérea, a gente está mostrando a fase 1, a parte em Atibaia, onde já existe aquele fragmento de vegetação nativo, como eu comentei, já verbado como reserva legal. Mas o interessante de todo esse projeto de reflorestamento proposto é justamente que ele trará uma conectividade entre os fragmentos existentes. Então, aqui num outro ângulo, a gente vê a parte da PP que já começa a ser reflorestado, que vai apresentar conectividade não só com esse fragmento, como o fragmento também que será plantado na porção do município de Bragança Paulista. Aqui, uma outra visão da área destinada à reserva legal da propriedade, situada, aquela porção situada no município de Bragança Paulista. Como eu já comentei também, um plantio previsto só para essa parte da reserva legal de 67 mil mudas. Importante destacar que uma das grandes preocupações em novos loteamentos é justamente o impacto causado pelo incremento no tráfego viário. E, em função já da instalação da fase 1, aqui nós observamos a rodovia Fernão Dias e aqui ao acesso ao Figueira Garden, que já está duplicado. Então, já existe essa duplicação, que não é só dentro do próprio Figueira Garden, como atinge também uma porção externa ao empreendimento. Aqui uma imagem mostrando a portaria do Figueira Garden. Questão de abastecimento de água e coleta de esgoto. Bom, em relação ao abastecimento de água, ocorre captação vai haver captação superficial e embarramento. E essa água captada vai ser destinada a uma estação de tratamento de água que será construída em função da instalação da fase 2. Na fase 1, como nós podemos observar nessa outra foto, já existe um tanque de armazenamento de água potável. Para a fase 2, então, vai haver a construção de uma outra caixa d'água, enfim. Em relação ao esgoto sanitário, atualmente já existe uma estação de tratamento de esgoto implantada para a fase 1. O que se prevê para essa ampliação é a ampliação dessa estação, que é uma estação modular. Portanto, já também contemplado todo o tratamento de esgoto gerado neste loteamento. Em relação aos resíduos sólidos, a parte de Atibaia, a coleta é realizada pela Prefeitura Municipal. Em Bragança Paulista, é coletada por empresa privada. De qualquer maneira, assim como na fase 1, haverá coleta seletiva de resíduos dentro do loteamento. Aqui uma imagem já da fase 1 da central de armazenamento de resíduos recicláveis. Outro impacto positivo é a geração de empregos. Está prevista a geração de 300 empregos diretos e 600 empregos indiretos na fase de construção do loteamento Figueira Garden. Além disso, também estão previstos a implementação de uma série de programas ambientais, dentre os quais destacamos o Programa de Controle Ambiental das Obras, que será composto pelos subprogramas de controle de qualidade do ar e da emissão de ruídos, controle de poluição dos solos e das águas, o gerenciamento dos resíduos sólidos, o controle das interferências com o tráfego viário e a educação ambiental.
Além disso, também prevê-se um programa de monitoramento de processos erosivos, bem como um programa de monitoramento e manejo de fauna silvestre. É, cumprindo a legislação, né, o que estabelece o artigo 33 da Lei 9985 de 2000, o empreendimento ele prevê um investimento de 18 milhões de reais. Como determina a lei, a destinação de, no mínimo, 0,5% à unidade de conservação indicada no EIA. Então, prevê-se aí uma destinação de cerca de R$ 90 mil a uma unidade de conservação, a qual vai ser definida, obviamente, pela Câmara de Compensação Ambiental desta secretaria. Bom, pelo tempo que eu tinha, essas eram as informações e estamos à disposição. Muito obrigado. Está aberto para a discussão. Primeira escrita, a conselheira Iraci. Vedran. Karina. Temos aqui inscritos, então, Iraci, Bedran, Karina, Sanseverino, Trane, Sônia, Fábio, Fernanda. Mais algum conselho nesse instante deseja escrever? Estou com a palavra a conselheira Iraci. Eu gostaria de complementar um pouco. Eu acho que a apresentação ficou muito detalhada, muito em cima dos detalhes do projeto. E queria colocar que a nossa equipe vem estudando esse empreendimento desde 2006, que foi quando iniciou o processo de licenciamento, inclusive exigindo adequação do projeto, até com exclusão de alguns lotes por conta da fragilidade do terreno, e dizer que essa equipe cuidou muito desse empreendimento e dizer que ele é um ótimo projeto. Ele tem... Uma concepção muito boa, de pouca intervenção no terreno. Então, a gente tem os impactos ambientais do meio físico são muito pequenos, e queria chamar a atenção para o nosso parecer, onde a gente apresenta detalhadamente os programas, que eu acho que aqui faltou um pouco detalhar os programas, né? Esse empreendimento está na área de expansão urbana dos dois municípios, é uma região de ocupação já muito antiga. Então, esse empreendimento, nós consideramos ele assim, um projeto muito bom. Como vocês viram, a área a ser recuperada do empreendimento, ela proporcionalmente ao empreendimento, ela é muito grande. É um dos projetos assim, mais interessantes que a gente já analisou com relação a loteamentos, né? Gostaria de chamar atenção para os programas. Por exemplo, com relação à questão de erosão, o projeto vai ter pouca intervenção no terreno, então, para minimizar a questão dos processos de erosão. Então, são medidas adotadas pela equipe técnica que vem acompanhando esse projeto. Então, a gente tem uma solução muito boa. Queria chamar a atenção que foi proposto pelo empreendedor e foi exigido pela equipe técnica que, para a próxima fase de licenciamento, tenha o detalhamento do programa de controle de obras para minimizar os impactos. A gente tem pouca perda de cobertura vegetal, né? E eu não estava na reunião passada, mas acho que houve uma discussão aqui sobre a questão da fauna. Então, estou com a equipe técnica aqui, a gerente Renata Mendonça, a gerente Viviane Kondruk e a equipe técnica. Eu gostaria que elas falassem um pouco sobre como foi tratada a questão da fauna neste projeto. Bom dia a todos. A fauna ela foi tratada como um lugar que já era antropizado, com ocupação de pasto, portanto... A existência de fauna endêmica, sensível ou ameaçada de extinção é pequena.
Existe, sim, alguns mamíferos que rondam essa área, mas, por nosso ver, como você vai deixar 40% em área verde, área que será reflorestada, com conectividade? Há propostas também e exigências para a próxima fase de passagens de fauna debaixo das áreas do viário. Então, isso eu acho que são medidas mitigadoras que vão proteger a fauna que existe lá, porque hoje é um pasto abandonado e que vem a ser, com o plantio todo, a ser uma floresta futuramente. Então, isso foi analisado pela gente também, pela equipe técnica. Quer falar mais? Acho que... Palavra, conselheiro Bedran. Eu vi a apresentação do nosso companheiro do empreendimento e me preocupou que, de um lado, nós temos uma montanha, no meio passa o projeto e, do outro lado, nós temos uma lagoa. Me pareceu dessa forma que eu vi o slide. Então, me preocupou um pouco a descaracterização da área, que eu gostaria de ouvir, de que maneira foi feita essa descaracterização. E a outra questão foi como se dará o sistema de tratamento de esgoto. Eu não ouvi do representante da entidade e da empresa. Lendo aqui a audiência, eu vi aqui que o Antônio de Pádua Melo, que é o secretário de Meio Ambiente, ele se manifesta da seguinte maneira. Primeiro, ele parabeniza o empreendimento. Entretanto, fazia uma crítica quanto aos baixos valores destinados à compensação ambiental, que são R$ 90 mil. E questionava também os critérios que determinavam sua destinação, uma vez que no território de Bragança Paulista existiam algumas unidades de conservação que sequer contavam com plantas de manejo. Ou com planos de manejo, desculpe. E que desejava o sucesso ao empreendimento. Quer dizer, eu não entendo, secretário. Primeiro faz uma crítica, primeiro ele parabéns, não sei o que. Aí desce o porrete. Aí daí a pouco ele fala, parabéns ao coisa. Então não sei para onde é que ele vai, secretário. Então eu gostaria de ouvir. E eu também nunca ouvi essa terminologia, desculpe a minha ignorância, Carrascosa. Pasto sujo. Eu já vi pasto. Pasto sujo, eu gostaria de saber de onde que foi tirada essa terminologia que a gente usa assim, pasto com braquiara, pasto com né? Agora pasto sujo eu nunca vi, desculpa aí o companheiro, obrigado. Passar a palavra aqui a Iraci, depois ao empreendedor para complementar. Olha, Bedran, a área que você está preocupado, que realmente a área que tem mais declive na gleba, é justamente a área que vai ficar preservada e que vai passar por um processo de recuperação. É uma área atualmente antropizada e já consta no projeto, no plano de recuperação, então essa área vai se transformar numa mata, né? Agora, com relação à estação à questão do esgoto, foi apresentado, e o nosso relatório, o nosso parecer, contempla como a Sabesp não tem como receber o esgoto desse empreendimento, e no projeto da fase 1, esse que já está em ocupação, já tem uma estação de tratamento compacta, que é um sistema muito bom, é eficiente. E, então, vai haver uma ampliação dessa estação de tratamento para poder receber e tratar os esgotos dessa fase 2. E os esgotos tratados, os efluentes tratados, eles vão ser dispostos no córrego que é citado no nosso parecer, que foi avaliado pela CETESB, a vazão desse córrego, para ver se é possível receber esse efluente tratado. E tudo isso está no nosso parecer. Isso daí é uma coisa muito tranquila dentro do projeto. Com relação à compensação ambiental, o que é feito é seguir a legislação. A legislação, a lei do SNUC, diz que é 0,5% é sobre o valor do empreendimento. Isso é que vai ser cobrado do empreendedor. Agora, outra coisa que acho que com relação ao relato do secretário, né, você leu aí na audiência pública... É esquisito, né? É.
que são unidades de conservação do município, não ficou claro? Que não tem plano de manejo, é isso? Bom, aí é o... Exatamente. Olha, crítica, né? Mesmo que seja unidade de conservação estadual ou municipal, não cabe ao empreendedor resolver esse problema no âmbito do licenciamento de um empreendimento, né? Cabe ao gestor, seja o estado ou município, dar conta dessa pendência, que eu também acho que realmente é importante essa questão do plano de manejo. O gestor da OC municipal pode enviar à Câmara de Compensação Ambiental a solicitação de aplicação desses recursos. Mas, Iraci, fica aí uma recomendação, essas duas áreas, a área do morro e a área da lagoa, porque a tendência é descer tudo para a lagoa, em função do declive. Então, um cuidado especial da CETESB nessa questão, eu acho que uma recomendação nisso não faz mal. Olha, tanto isso daí está contemplado no nosso parecer, que foi exigido do empreendedor que ele mantenha a configuração do relevo até para que não se desencadeie o processo erosivo. Tá? Naquelas áreas de maior declividade que vão ter os lotes. Agora, aquela parte maior, que tem maior declividade, é onde vai ser a reserva legal. E recuperação, justamente, para evitar esse problema. A palavra empreendedor. Mais alguma dúvida, Bedran? Mais alguma dúvida? Bedran. Não? Não? Só aproveitando a imagem que está projetada, secretário, se me permite, a parte que aparece escura com os verdes, assim, no sentido linear, essa parte que vai ser recuperada, porque atualmente ela é antropizada. Então, ali, assim, a ideia é que esta área se transforme numa floresta. Inclusive, a gente tem ali APPs que vão ser recuperadas também. E aí é que a gente, então, vê o ganho ambiental desse empreendimento. E toda essa reserva legal de 1.137.000 metros quadrados já se encontra averbada nas matrículas de Bragança Paulista e esses 78 mil metros quadrados na matrícula de Atibaia. Está tudo já averbado. Olha, Bedran, já que você levantou essa questão, né, isso que ele está colocando é muito importante, porque às vezes não adianta só recuperar a área, ela tem que ter... A vinculação ao uso futuro, no caso aí, ela sendo já averbada como reserva legal, assim, não vai poder mudar o uso dessa área. Entendeu? Então, ela vai sempre ser a reserva desse empreendimento. Bom, então, com a palavra a conselheira Karina. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de colocar nossa preocupação nesse licenciamento de forma fragmentada. A gente tem uma preocupação muito grande se isso garante a gestão do espaço e a gestão ambiental efetiva. A outra preocupação é quanto às APPs, né, como o conselheiro Bedran falou. A nossa dúvida é se a declividade configura uma APP e, de qualquer forma, assim, se for positivo, essa recuperação seria uma obrigação e não uma coisa a mais, né? um plus de ganho aí ambiental. Nos parece que também que na implantação da fase 1, as ruas chegam até o corpo d'água. Então, a gente queria saber qual foi a delimitação da APP ali do corpo d'água. E, por último, quanto à compensação... por último, não, tem mais um ponto também... A compensação, a gente acredita que a lei ela fixa 0% como um mínimo. Né? 0,5%. É o teto. O decreto 6848 ele estabelece 0,5% como teto, contra a nossa vontade também. Porque a nossa legislação anterior, a do Estado, era diferente, mas assim, foi declarada. Inconstitucional. Tá, porque é muito preocupante, porque o próprio empreendedor falou que isso daí é um loteamento de segunda residência. Né? Então, toda a área desocupada, degradada, ela tem um potencial de recuperação.
E ela não vai ser recuperada para dar lugar a, segundas residências, né, residências de lazer. Então, é uma... A gente vê com muito... maus olhos, na verdade, né? A gente está dando espaço de uma área que poderia ser recuperada para o lazer de poucas pessoas, na verdade. E, então, eu acredito que a gente poderia tentar exigir mais de compensação aí do empreendedor. E, por último, se tem reserva legal é porque era uma área rural, né? Então, ela foi declarada de expansão urbana, é isso? Até o empreendedor falou que fica bem longe do centro das outras cidades, né? Então, seriam essas as dúvidas. Você vai responder ou passo o vendedor? Com relação ao... Eu acho que, antes de mais nada, tem... Vamos voltar um pouco aqui na topografia, que acho que está gerando um pouco de dúvida. Na verdade, a gente tem uma linha de cumieira aqui, e essa declividade... para o lado de baixo, quanto para o outro lado oposto, está na ordem de 18%. Não chega nem a 20%. Na medida que, quando chega embaixo nesse tal VEG, aqui embaixo, daqui para cima, é que começa a subir toda a parte da reserva legal e é onde realmente tem uma declividade bem mais acentuada. Essa declividade do lado de Bragança Paulista, ela é bem, bem suave. E é importante destacar também, eu acho que está bem ilustrado aqui, com relação à cobertura vegetal, é pastagem. Importante também destacar, voltando aqui, essa fase de Atibaia, olha, o relevo dela é praticamente plano e não há praticamente nada de cobertura vegetal, a não ser aqueles 78 mil metros quadrados, que é justamente essa porção de mata que está averbada. Com relação ao que foi colocado em relação ao limite dos cul-de-sac, em relação ao limite à preservação da APP, todos eles distam pelo menos 30 metros do curso d'água e da represa 50 metros do curso d'água. Então, a APP, na fase 1, está sim preservada. Não só preservada, como ela está toda revegetada. Essa foto é de 2010, praticamente 2 anos atrás. Isso aqui tudo, tanto do lado de Bragança Paulista quanto do lado de Atibaia, já está totalmente revegetado. São quilômetros e quilômetros de mata nativa que foi preservado. Não foi reconstituído por nós, através dos termos o TCRA que foi cumprido. Essa fase 1, ela já tem o TVO, já foi emitido o TVO, tem a LO emitida pela CETESB também, atestando a questão da operação e o saneamento básico, tanto de captação quanto a coleta do esgoto e tratamento. Voltando um pouquinho aqui. O que mais foi colocado? Não, eu acho que é importante... Esse é um quadro que ilustra bastante. São 42% aí de área verde e uma compensação de 170 mil espécies. E tem também uma foto aérea que eu tenho que tentar localizar aqui. Ah, sim, aqui. Marcos, mostra aqui toda essa mata, todos os cordões, que está tudo... Olha, todos esses cordões de APP, foi tudo plantio efetuado pelo empreendedor. Ali embaixo também, Marcos. Aqui, ó. São milhares e milhares de mudas. O porte delas hoje está a mais de 5 metros de altura. Realmente um ganho ambiental muito grande. Tem mais uma pergunta? Qual que seria? Só uma coisa que eu acho que os detalhes do projeto acho que estão claros, que a doutora Karina levantou sobre a questão da fragmentação, né? Então, assim, o objetivo de ter solicitado um EIA-RIMA nesse caso aí é para que a gente pudesse então analisar os impactos ambientais de todo o loteamento, tanto a fase 1
como a fase 2. E acho que isso a gente conseguiu fazer. Agora, nós estamos falando aqui, gente, de uma área de expansão urbana. Então, esse empreendimento ele é compatível com o uso proposto no plano diretor. É uma área que tem uma tendência de urbanização mesmo. Isso nós tomamos cuidado no licenciamento. E nós estamos falando aqui de uma área urbana, uma área urbana a ser criada no meio de uma área rural, né? Então, a gente assim, tomou cuidado com relação ao plano diretor, a questão da análise dos impactos totais aí das duas fases do empreendimento. Então, assim, eu acho que a gente tomou um cuidado. E, assim, vou repetir, né, que pelos coeficientes de uso, esse é um dos projetos assim, mais interessantes que a gente já analisou. Ele segue um padrão muito bom de projeto mesmo. Tá? Faltou a questão da PP do entorno do lago. Foi acho a que questão. Apareceu, né? Não. Sim. O horizonte do projeto dessa fase 2 é para 30 anos. Né? Então, todos os impactos são considerados neste licenciamento. E a rima do loteamento Figueira, Garden 2? 2. Mas foi a rima apresentada? Foi das 5 fases ou só da fase 2? Não, de todo o horizonte do projeto. A gente está aprovando o quê hoje? Do fase 2. A fase 2. A fase 2. É assim mesmo. Todos os loteamentos. É que a fase 2 vai ser, vai ser comercializada em 5 etapas. Ela vai ser implantada em 5 etapas. É. Na medida que o mercado for absorvendo, a gente vai implantando. Uhum. Obtendo os seus respectivos TVOs parciais. São 5 fases da fase 2. São 5 fases da fase 2. Isso. Ah, sim, porque ficou confuso. Agora entendi. É a 2A, 2B, 2C, 2D. O questionamento da doutora Karina é muito pertinente mesmo, porque... Mas, assim, então, retomando, para que não fique dúvidas, a gente está licenciando a fase 2, que compreende 5 etapas de implantação. E o horizonte do projeto, a conclusão dele, está prevista para 30 anos. Como é, assim, todo loteamento? E o EARIMA analisou os impactos da fase 1 e da fase 2. Da fase 2. Olha, todos os grandes loteamentos, eles são implementados dessa forma mesmo. O licenciamento contempla desde o início até a fase final de implantação. Passou por aqui, acho que há um ano, mais ou menos... Um empreendimento na região da Serra de Itapeti. Então, o horizonte daquele projeto é 70 mil pessoas, quando ele estiver totalmente implantado, e a previsão é de que isso aconteça em 30 anos. Então, a gente analisa os impactos dos 30 anos de implementação e também os impactos durante a fase de operação, como nós estamos fazendo aqui. Vocês podem ver no nosso parecer... que a gente analisa os impactos da implantação, que é a fase de obras, que são impactos diferentes da fase de operação do empreendimento quando ele estiver sendo ocupado. Mais alguma dúvida? Com a palavra, conselheiro Sanseverino. Está saindo aí? Ok. Obrigado. Senhor secretário, a minha preocupação aqui, nossa preocupação, enquanto representantes da OAB, é saber se as autoridades locais, vale dizer, o Ministério Público, a Prefeitura e até mesmo representantes da sociedade civil, fizeram algum questionamento sobre este empreendimento. E se o empreendedor ou a secretaria podem dar notícia da existência de processos. Eu quero explicar esse raciocínio. Nós estamos sempre aqui com este batonier, doutor Paulo, nos ajudando como referência a proteger o meio ambiente. E muitas vezes uma coisa que nós não fazemos é não proteger o meio ambiente. E não fazemos, vou explicar por quê. Quero fazer aqui um apelo ao Ministério Público, viu, doutora Karina? Sempre que possível, o Ministério Público tiver representantes da região... quando houver aqui no Consemo o debate, que o representante venha a esta casa. Porque
Eu imagino que a senhora tente, mas é mais importante do que tentar que eles venham. Eu vou lhe explicar por quê, doutora Karina. A cada 10 processos, esses dados são da OAB, a cada 10 processos que são propostos pelo Ministério Público, em 8 processos, a Secretaria do Meio Ambiente é ré, através da CETESB. Não raras vezes os processos estão promovidos contra a CETESB, contra a municipalidade. Então, nós ficamos aqui, por exemplo, discutindo 10 anos o zoneamento econômico e ecológico da Baixada Santista, e agora a notícia é que talvez vai ser judicializado. Então, é uma coisa que acaba sendo Cramer versus Cramer, o Estado versus Estado. No Estado de São Paulo, nós temos mais de 18 milhões de processos, né? A cada ano, são quase 8, 10 mil processos novos na área ambiental. E não é possível que a gente tenha, de um lado, o Estado licenciando e, do outro lado, o Estado questionando. Então, o momento de questionar é agora. O empreendedor tem que dizer agora sobre decletividade, sobre APP de morro, APP de água. É agora que a sociedade tem que questionar para, neste debate, ainda que ele demore um pouco, ele evite a judicialização. Vamos combinar que a judicialização no Brasil hoje, em média, entre primeiro e segundo grau, leva, em média, 10 anos. E nos 4 graus, 20 anos. Então, é impossível que a gente pratique meio ambiente desta maneira. Então, eu faço um apelo aqui, senhor secretário, ao Ministério Público, aos membros desta casa, que assim que for examinado qualquer EIA-RIMA, se verifique em loco qual a posição do Ministério Público local, qual a posição da sociedade local. Enfim, eu também fiquei sem a resposta aqui. Me pareceu, com relação tanto à questão de que há ruas que estão a menos de 30 metros da água, essa questão da APP de declive também não me senti suficientemente esclarecido, e registro esse meu protesto pelo alto custo para a sociedade quando a gente não consegue superar no seio do Consema, e isso acaba trazendo aí a judicialização, que não é interessante para ninguém e muito menos para o meio ambiente. Muito obrigado, fico aguardando os esclarecimentos apontados. Palavra Iraci. Com relação aos órgãos locais, doutor Sanseverino, não sei se responde a sua pergunta, mas até no nosso parecer, a gente dá uma relação bem grande de todos os órgãos, todas as entidades que foram ouvidas no processo de licenciamento, especialmente aos municípios, às prefeituras. Então, a gente tem a certidão de uso do solo, que é exigido por lei, claro. Nós não licenciamos nenhum empreendimento sem a certidão de uso do solo, tanto emitida pela Prefeitura de Bragança como pela Prefeitura de Atibaia. A declaração da Secretaria Municipal de Meio Ambiente de Bragança Paulista, também da Secretaria de Meio Ambiente de Atibaia, tem duas declarações até da Secretaria... A senhora me dá uma parte, por gentileza? Uhum. Para a gente evitar de saber o que está aprovado, eu pergunto, quem questionou? Aqueles que foram a favor do empreendimento, maravilha. Eu quero saber se alguém questionou, ou da comunidade local, do Ministério Sim. Público ou da Prefeitura. A minha pergunta é pontual. Alguém questionou o empreendimento localmente? Tá. Eu vou consultar a equipe técnica. Não, né? Oi, Daci? Tá. Alô? Nenhuma entidade questionou o empreendimento. Não há nenhum questionamento do Ministério Público local. Não, inclusive há uma ação em trânsito, em curso, junto ao município lá de Bragança Paulista, né, que está pedindo que seja que a prefeitura faça uma análise conjunta de todos os empreendimentos em implantação no município. E esta área está excluída desse processo. Oi, Daci, só completando. Aqui, os prefeitos, na época, em 2008, nós estamos em 2012, a maioria entrou em 2009. Aqui não tem nenhuma declaração de nenhum prefeito novo, que provavelmente está saindo esse ano, vai se reeleger, sobre o empreendimento também. Assim, a gente não atualiza esse documento. A legislação pede que, no início do processo de licenciamento, ou melhor, para que dê entrada no pedido de licenciamento, tem que ter esses documentos. Certidão de uso do solo e exame técnico do município. Agora, só uma coisa para confirmar. A gente espera que tenha ocorrido isso, o DAIA, Departamento de Avaliação e Impacto Ambiental,
durante o ano de 2011, para emitir esse parecer, devem ter feito vistorias locais, né? Porque todas as licenças ocorreram de 2004 até 2009. Só uma coisa, eu estou olhando aqui, a Viviane, a gerente do setor que acompanhou essa análise, ela está me chamando a atenção que a certidão de uso do solo aqui, tanto de Bragança como de Atibaia, elas são recentes, são da atual administração. Isso eu tenho, moro em Cotia há 30 anos, a gente sabe que sempre tem interesse do município e dificilmente o município vai questionar e ele vai dar autorização para uso de ocupação do solo. Então, isso. Bom, nós estamos seguindo a legislação e os trâmites do o rito do licenciamento. E isso aí a gente tá obedecendo e o processo está bem instruído com relação a esse aspecto. Então, assim, eu até fiquei preocupado quando você colocou essa questão, porque como esse processo teve início em 2006, 2007, até poderia, sim, estar instruído com certidão de uso do solo da gestão anterior, que não estaria incorreto. Mas não é o caso aqui. Então, a gente até tem essa certidão atualizada. Empreendedores, complementar alguma coisa em relação aos questionamentos? Não, só para ratificar que as audiências públicas foram feitas tanto na cidade de Atibaia quanto na cidade de Bragança e não houve nenhuma oposição com relação ao empreendimento. Bom, com a palavra ao conselheiro Trani. Bom dia, secretário. Eu vou tentar ser rápido e vou fazer uma sugestão de encaminhamento em relação à aprovação, a nossa apreciação desse IARIB. Relembrando somente um caso bastante importante, já que a Iraci iniciou aqui, testemunhando pelo DAIA, que se trata de um empreendimento muito bem feito, com grandes qualidades ambientais, de design, etc., o que já assegura a nós, e pela exposição me parece, que de fato é um empreendimento que contribui do ponto de vista, pelo menos da análise ambiental, dos dados que dispõe o EIA-RIMA. Há um problema que eu gostaria de relembrar. Em 1992, esse mesmo Consema aprovou a duplicação da rodovia Fernão Dias. Todo mundo lembra disso? A condição, naquela época do EIA-RIMA de 92, era o risco que se aproximava justamente da duplicação das rodovias e que, no entorno, os municípios viessem a inchar de forma desordenada. Esse debate gerou um projeto da Secretaria do Meio Ambiente, que durou muitos anos, do qual a Iraci participou comigo e vários colegas aqui durante muitos anos, que chamou-se Entre Serras e Águas. A recomendação, justamente, era trabalhar com o conceito de desenvolvimento sustentável para que os municípios, e nós emprestamos recursos da compensação ambiental, para que os municípios desta região fizessem seus planos diretores, à época, condizentes com a não ocupação desordenada do solo. Esse empreendimento, então, passados todos esses anos, demonstra, e eu acho que se alinha, obviamente, ao pensamento de ocupar de forma ordenada aqueles territórios, mas, obviamente, aponta para uma tendência que nós temos, onde as grandes rodovias estão contribuindo ao desinchaço da metrópole. Esta região está crescendo, vai crescer. Eu pedi alguns dados aqui para o computador, só para que os senhores tenham. Atibaia tem 4.500 famílias demandando casas, 2.705 morando em favelas. Bragança tem menos famílias em favela, mas há várias famílias em risco, igualmente Atibaia. São 6.600 famílias demandando casas. Portanto, são dois municípios que, afora esse empreendimento de caráter de desenvolvimento para a região, eu fui ler o parecer no item 4.8, aumento da demanda por serviços públicos. E lendo, obviamente, o primeiro parágrafo diz que não vai haver pressão sobre saúde, etc., porque as famílias são de alta renda e elas vão procurar os serviços privados. Entretanto, na página seguinte, bem alertados, se diz que haverá crescimento, e obviamente em 30 anos, em 5 anos, em 2 anos, pressão qual seja. A ocupação por residência, por segunda residência, não só nesta região do Entre Serras e Águas, como da Baixada Santista e, obviamente, do Litoral Norte, demonstraram que há uma razão de ocupação da ordem, muito maior do que se imagina. Não é só o caseiro que fica na casa,
porque as 15 mil habitantes futuros que virão de final de semana, o caseiro vem e junto com ele vem a família que vai se localizar naquelas cidades ou nas cidades do entorno, pressionando, obviamente, o déficit habitacional e, portanto, estamos falando de questões ambientais. Por isso, e acredito que o projeto tenha razoabilidade nas questões ambientais, que eu pude ver, da área de vegetação, recursos hídricos, vocês mesmos testemunharam isso, eu sugiro apenas, em caráter complementar, que a gente inclua uma recomendação, muito mais no caráter do planejamento estratégico, porque nós não vamos poder interferir nesse médio e longo prazo. Eu recomendaria, então, incluir que o empreendedor deverá protocolar junto às duas prefeituras de Bragança e Atibaia a recomendação deste Consema, desde a fase da licença prévia, para que sejam incluídos nos planos locais de habitação de interesse social. Os PLIS foram determinados pelo governo federal, pelo governo estadual, no nosso plano estadual de habitação, e todos os municípios do Estado de São Paulo têm que elaborar o seu plano local de habitação de interesse social. Então, incluir, para que sejam incluídos nos PLIS locais, a previsão de pressão demográfica nos próximos anos, com demanda de novas moradias de HIS nos dois municípios. É a razão que o licenciamento se presta, então, a um instrumento de planejamento que já está em curso, para que eles sejam alertados por nós, para fazer, portanto, planejamento para que os municípios, a sociedade civil, os empresários, o programa Minha Casa Minha Vida e os programas de Estado possam se antecipar à clara pressão que haverá sobre esses municípios à medida em que a segunda residência também ocupará as áreas remanescentes. Essa é a sugestão. Só esclarecimento, conselheiro, para a obtenção da LI. Essa é a recomendação. Uhum. Perdão, só queria lembrar um pouco, secretário, como foi feito há poucos anos atrás, a gente acabou tendo assim esse problema na Baixada Santista. Aliás, no litoral norte e Baixada Santista. Tanto que foi editada uma resolução obrigando os grandes empreendedores a encontrarem uma solução para o pessoal que seria agregado a esse tipo de empreendimento. Acho que a proposta do conselheiro Trani é muito interessante e a gente vai incluir, então, como uma exigência para a obtenção da LI, que ele apresente a comprovação de que protocolizou nas prefeituras este documento. Com a palavra, a conselheira Sônia. Bom dia. Vou externar algumas preocupações. Em primeiro lugar, eu acredito que em 30 anos esse empreendimento não vai ser ocupado apenas por famílias em lazer, mas por moradores locais, evidentemente. E uma coisa que não ficou clara para mim é o abastecimento de água, que é dito por barramento. Eu não sei se é a água dentro do empreendimento que vai ser utilizada. Quer dizer, enfim, a minha dúvida, a primeira, é se está previsto água para uma ocupação efetiva de 14 mil pessoas e mais os agregados, quer dizer, os empregados, etc. Água e tratamento de esgoto para toda essa população, porque eu acredito que efetivamente vão ser moradores locais, em maior parte. Uma outra coisa que eu senti muita falta na apresentação foi um mapa topográfico. E isto porque a região é uma região de morros, né? Usando a expressão do estimado professor Absaber, dos mares de morros, né? E é uma região que sofre muita erosão. Então, agora, o meu questionamento é para a Secretaria de Meio Ambiente com relação ao monitoramento, ao programa de monitoramento de processos erosivos, se ele vai cuidar apenas das obras do empreendedor ou se vai haver, se estão previstos que os futuros proprietários também tenham que realizar obras de contenção durante as construções das residências. Porque o que a gente vê nessa região
é um assoreamento enorme nos lagos que ficam dentro desses empreendimentos, não durante, não em decorrência da instalação do empreendimento, mas em decorrência da fase de construção das residências. Então, isso é uma coisa que eu vejo lá em Bragança Paulista, isso está acontecendo. Bom, então, isso é uma pergunta. E uma outra pergunta, também para a Secretaria de Meio Ambiente, é a seguinte, diz respeito às etapas de reflorestamento. Eu também não vi nessa apresentação a listagem de animais que vivem nessa região. E é frequente, ainda mais em campo sujo, que é um termo que realmente se usa, né, a presença até mesmo de siriemas. E siriema não é uma ave que vive em mata, são aves que vivem em campo cerrado, enfim. Então, eu queria saber se a CETESB, se a Secretaria de Meio Ambiente tem algum tipo de exigência de que os reflorestamentos não sejam apenas em forma de mata, mas também com plantas de cerrado, mantendo trechos de campo, para efetivamente você preservar todo tipo de fauna que existe nessas regiões e que possam ainda estar sobrevivendo a duras penas, né? Ali, apesar dos humanos, né? Mas eu acho que seria muito importante que houvesse esse tipo de preocupação. E, finalmente, é um erro que observei na apresentação, que foi incluído como área verde o total de áreas impermeáveis. Então, não tem sentido também. Tá? Então, são essas as minhas dúvidas. Áreas impermeáveis como áreas verdes. Nossa, então acho que foi um erro. Não. Outro slide. Não é esse slide. O nosso parecer está diferente. Vamos tirar. É um slide que tem três e tem lá a listagem. Essa aí, ó, 3.5. Seriam para implantação de quadras, quiosques. Mas está, né, dentro do item 3, áreas verdes. Ok. Está dada a observação. Foi um erro aqui. Mas, olha, eu assim vou adotar o que está no nosso parecer, que é o documento oficial e que vai embasar a emissão da licença. Está na página 4. Então, é o mesmo? Não, mas projetada lá? Ah, tá. Uhum. É verdade, entrou como um sub-item de áreas verdes. Tem razão. De áreas públicas. Não? De áreas públicas. Espera aí. Ah, tá. Tá certo. Mas eu acho que é na tabela projetada que tem o erro, né? Mas, assim, olha, o oficial é o do parecer que está correto. Bom, eu vou pedir para a Renata, que é bióloga, falar sobre a questão que foi levantada aqui de como fazer a recuperação preservando campos. Eu não sei o que ela vai dizer, mas a gente está numa região da Serra da Mantiqueira. Acho que qualquer projeto de recuperação aí, se eu estiver enganada, você vai me corrigir. Eu acho que não, o projeto de recuperação aí, acho que a gente tem que tomar cuidado. Não sei se a gente... Porque o campo que tem aí é área degradada, antropizada, né? Então, a gente precisaria... A Renata vai responder aí. Com relação ao monitoramento para os problemas de erosão, eu acho que tem no nosso processo, no nosso parecer, que essas questões sobre a ocupação futura dos lotes, elas estão contempladas num contrato de compra e venda, onde cada comprador do lote tem uma série de obrigações. Eu acho que eu pediria para o consultor falar um pouco de como que é esse contrato e se ele está contemplando essa questão. Se não tiver, acho que tem que ser incluído, então, né? Você pode falar, sim, por favor? Ah,
todo empreendimento ele vai ser gerido por uma associação de moradores, que vai ser expandida da já existente. Nela, tem uns parâmetros de construção que têm que ser seguidos. E no momento da aquisição do terreno, cada proprietário ele vai estar ciente na compra das restrições impostas pelo empreendedor, nas quais vão ter as restrições tanto urbanísticas como também no decorrer da obra, como manter plantadas gramas nos taludes, contenção para não ir para corpo hídrico, etc. Serão obrigações contratuais no momento da aquisição do terreno. E, além dessas obrigações, tem também os parâmetros construtivos que têm que ser adotados para manter o padrão do empreendimento. Eu também gostaria que você detalhasse, porque já é a segunda vez que foi levantado aqui, como que vai ser feito o abastecimento de água e como que vai ser a destinação dos efluentes. Eu falei rapidamente que, com relação aos efluentes, esse empreendimento já tem uma estação de tratamento compacta e ela vai ser ampliada para poder receber os efluentes dessa fase agora, a segunda fase. Mas eu acho que se você tiver mais algum detalhe que possa tirar de uma vez por todas a dúvida, eu gostaria que você colocasse. O abastecimento de água vai ser através de um. Então, mas captação... foi levantada a questão, Bedran. Eu acho que não está claro. Para mim, então... ficou claro a fonte de água. Se é da cidade, que ele falou barramento. Eu não sei se é um barramento interno, se é a empresa. Entendeu? Nesse barramento existente, vai ter uma captação superficial de água, que vai ser levada por uma estação de tratamento de água, que vai ser um sistema convencional de filtração, coagulação, decantação e cloração dessa água. Vai haver um monitoramento da qualidade desse manancial e na parte tem o tratamento e a reservação em cada uma das fases aqui. Na parte do tratamento, vai ser uma ampliação da estação de tratamento, que ela é de lodo ativado por batelada. Hoje ela atende mais do que a fase inteira ocupada aqui da fase 1, e ela vai ser ampliada à medida da ocupação. Oi. Não me respondeu. Eu perguntei se o volume, se o fluxo de água aí é suficiente para atender as 14 mil pessoas morando e mais os agregados. Já tem até, inclusive, a outorga do DAE, contemplando totalmente a população, ocupando toda a população de 14 mil pessoas aí. E o dimensionamento da ETA, ele contempla toda a população. Toda a ocupação dos 2.253 terrenos, existe um cálculo de vazão por terreno, que é mais ou menos 200 litros por dia por habitante. Que, na verdade, a gente calcula 1 metro cúbico por habitante por unidade. Mais ou menos isso. Então, o dimensionamento da ETA e os respectivos reservatórios em cada fase contemplam toda essa ocupação. E, evidentemente, uma reserva para amanhã numa eventualidade quebra de sistema. E com relação ao esgoto, é isso que o Marcos falou. Existe um módulo implantado. Esse módulo implantado não só ele está dimensionado para atender os 450 terrenos da fase 1, como também ele já está com 30% maior para atender a fase 2. E na medida da ocupação, a gente vai ampliando essa estação, que também já foi objeto de aprovação junto à CETESB. Olha, no nosso relatório, na página 15, tem até um detalhamento. Esse barramento ele tem capacidade para 770 metros cúbicos por hora. A demanda, considerando a demanda final, seria 140 metros cúbicos por 24 horas. Então, assim, o próprio DAE, como ele já adiantou, já emitiu a outorga e assim... esse barramento, na verdade, ele foi dimensionado para atender a capacidade final do empreendimento. Então, isso foi cuidado pela equipe da CETESB, que é de especialista em saneamento. Então, olha, é um item que a gente está tranquilo, porque está coerente, sim, com o projeto e não vai ter problema para o abastecimento de água. Ah, e foi aprovado também pelo Comitê de Bacias.
viu, nessa questão de saneamento. Deixa eu só. É que o que está me confundindo é nesse layout. O lago, existe esse lago que vai ser a captação superficial, que é o que está vendo, e existe aquele outro lado, lago do lado de Atiba, aquele outro lago que aparece numa foto da ETE. É algum desses aí? Porque tem uma foto de uma ETE compacta e parece que um lago pequeno. Não, na foto da ETE que você mostrou. Tá, é mais fácil aqui. Ó. E aquele outro lago que vai ser de conservação, lá, que vai ter um reflorestamento, são três lagos que tem o empreendimento, é isso? Exatamente, são três lagos, dois já existentes. A ETE está posicionada a jusante do segundo lago aqui e a captação é montante nesse lago maior. Tá, e o outro lago é só... paisagístico, só de equalização de vazão aqui nas chuvas. Tá, esse segundo lago aqui, tem um pessoal especializado em saneamento aqui da CETESB. Foi levado em conta que com o aumento dessa densidade populacional que vai ter, a estação de tratamento deve ser compacta e de tratamento secundário, deve tirar 95% de eficiência. Exatamente. Como fica a eutrofização do lago? Foi pensado, foi feita alguma modelagem? Ele está jusante, né? O lançamento vai ser jusante. Ele não vai jogar no lago, destinação final não, do... Não. Não, é que não dá para ver no layout. Tá, obrigado. O lago é montante. Mais um. Ok. Vou com a palavra ao conselheiro Fábio. Bom dia a todos. Bom dia, secretário. Eu só queria fazer uma observação em relação a essas barragens. Atualmente, a gente tem muitas pequenas e médias barragens em propriedades rurais, em loteamentos fechados. E, nesse caso, mesmo tendo uma declividade de 20%, aí, a região é uma região que tem morros de matacões, né, blocos rochosos, que são áreas de ocorrência de movimentos de massa, escorregamentos, né? E um dos problemas dessas barragens é a possibilidade de rompimento dessas barragens, né? O DAE, ele tem outorga, faz outorga, mas ele não tem estrutura para fiscalizar e acompanhar essas barragens ao longo prazo, né? Daqui a 10 anos, 5 anos, como que está a situação dessas barragens? A Petrobras já iniciou um trabalho grande junto ao Unesp, de um projeto de pesquisa para analisar rompimentos de barragens em áreas de dutos. Estamos iniciando esse ano o projeto. E eu vejo com uma certa preocupação essa questão, principalmente em loteamentos. Por quê? Porque loteamentos vai ficar para o condomínio, ou, na verdade, para os proprietários cuidarem dessa questão do controle geotécnico dessa barragem, né? Não é só a questão da implantação do empreendimento, e sim ao longo prazo, né? Então, acho que eu não sei se isso foi colocado nos programas ambientais, né, inserido isso dentro do programa da fase de implantação, da fase de instalação e também na fase de operação, um programa de controle geotécnico dessa barragem, que existem até manuais já junto à ANA, a ABIS, né, eles têm manuais para esses pequenos reservatórios e são procedimentos simples, né, de acompanhamento, de verificação de trincas, verificação de assoreamento mesmo do reservatório, uma série de dados que tem que ser levantados ao longo dos anos, né, um monitoramento constante, né. Então, gostaria, se não houvesse esse programa dentro do controle de obras de implantação e também na operação, eu acho que deveria existir, né? Porque um rompimento de uma barragem numa chuva excepcional, mesmo o comitê pedindo o estudo do período de retorno de 100 anos, que eles fizeram uma exigência aqui no parecer técnico, né? O comitê ele pediu, fez uma exigência para fazer um estudo, né, de período de retorno de 100 anos para os barramentos, se eu não me engano, está aqui no parecer. Mas também essa questão do controle geotécnico, né? Porque um rompimento de uma barragem dessa gera um fluxo de detritos e na verdade, aconteceu em Nova Friburgo o ano passado, foi coisa de detritos, né? E com certeza foi um rompimento de barragem, de pequenas barragens, escorregamento atingindo pequenas barragens, rompendo essas barragens, e aí vira um fluxo mesmo que não, nada segura, né? Então, eu acho que a Secretaria do Meio Ambiente tem que começar a colocar como praxe, né, no, no,
no, nesses, nessas análises, o controle geotécnico na operação, né, principalmente loteamentos. E, mais uma vez, parabenizar aí, né, a CETESB pela análise, o empreendedor pelo projeto. Acho que é um projeto bem atual, né, uma área verde muito grande em relação ao que é exigido pela legislação. E gostaria de ver outros projetos desse tipo, né, incentivar os empreendedores a pensar não só na questão do lucro, né, mas na questão de você agregar valor àquele lote, àquele empreendimento, pensando no lazer, pensando nas pessoas que vão viver ali, né. E lembrando as críticas em relação ao condomínio fechado, a gente não tem que se esquecer que a gente está no Brasil, né. E eu vejo muitas críticas para a questão de loteamentos, na verdade loteamentos não existem, mas condomínios fechados, mas a gente tem um problema sério de segurança no Brasil, né? Então a gente tem que levar em consideração isso também quando eu ouço uma série de contestações em relação à segurança, a não uso pela população, né? Eu acho que a gente tem que se preocupar nas áreas, né, nos loteamentos populares, nos loteamentos nas áreas institucionais que estão largadas aí em vários municípios, isso sim plantar áreas verdes, né? E não se preocupar nas áreas que as pessoas estão querendo criar para fazer lazer e ter uma segurança adequada na sua convivência, né? Então eu só gostaria de, se possível, inserir se não existe esse programa dentro do projeto, né? Com a palavra, Zerelice. Olha, não sei se o nosso programa aqui está tão perfeito como você está sugerindo, mas a gente teve sim essa preocupação com a questão da manutenção dos lagos, né? Inclusive com relação ao aporte de sedimentos, né? Na verdade, ele saiu como um projeto do sistema de drenagem de águas pluviais, tal, inclusive exigindo a aprovação do município, né, das duas prefeituras. Tal, acho que a gente pode, talvez, melhorar um pouco esse programa. Na Associação Brasileira de Recursos Hídricos, ela tem um manual que especifica essa questão de barragens, né? Uhum. Eu acho que, principalmente na operação, eu acho que o grande problema é na operação e no rompimento dessa barragem, em relação à verificação de trincas, afundamentos, que eu tenho visto muito em propriedade rural, rompimento de barragem. Isso gera um problema para o pessoal jusante muito grande. E nesse caso do condomínio, do loteamento, né, se romper, na verdade, leva todas as casas que estão na fase 1 aí do empreendimento, vão ser afetadas. E a nossa preocupação também é com a manutenção, questão do aporte dos sedimentos. Então, não adianta a gente tomar medidas só pensando no lago, se a gente não pensar no futuro, o que pode acontecer numa região como essa, né? Então, a gente teve essa preocupação e até tem uma exigência aqui, sim, com relação a esse projeto de drenagem. Talvez a gente incluir um pouco essa questão da geotécnica, né, do local. Mas eu gostei da proposta, é interessante. A palavra à conselheira Fernanda. Bom dia a todos. Acho que depois de tantas falas, secretária, a gente já está até cansado, não sei. Aquela foto ali sempre me assusta, aquela imagem ali sempre me assusta, aquele monte de ruazinha, quantas casinhas vamos ter ali. Mas, na verdade, a discussão em torno desse empreendimento, além das questões específicas, demonstraram a preocupação, vou resgatar alguma coisa da reunião passada, que o conselheiro Rodrigo Vitor não está aqui, pelo menos eu não ouvi. Com relação à paisagem, nós não falamos nada, né? Com relação à questão da fauna, eu me lembro muito que o Rodrigo Vitor tinha falado da criação de um programa de emergências, caso algum animal de porte maior venha invadir alguma das casas, né, transitando por aí, e ele pedia, naquela então, um sistema de... procedimentos, né, que garantam como lidar com essas circunstâncias. Conversando aqui com os técnicos da CETESB, talvez isso seja uma coisa que deva ser incluída no programa de educação ambiental que vocês já terão,
não só um programa de conscientização, mas de boas práticas e, obviamente, de como lidar com medidas emergenciais desse tipo. Eu sempre com tristeza, lembro que, quando o animal que aparece é de grande porte, as pessoas se trancam em casa e chamam o bombeiro. Mas, quando o animal não é de grande porte e não é de aparência bonitinha, ele normalmente morre de paulada. É verdade. Né? Aparece um saruê, que não é difícil, né? e vai sofrer maus tratos, porque as pessoas não estão preparadas para lidar com isso. Então, acho fundamental que isso seja acrescentado. Foi um pedido do Rodrigo Vitor da última reunião, e que eu não vi retratado aqui. Com relação à questão, preocupação também bastante frequente com relação à capacidade de suporte de abastecimento de água e tratamento de esgoto, também me tranquilizei aqui com os colegas da CETESB de que não interessa se o empreendimento vai ser vendido como temporário ou residência definitiva, porque o que a CETESB quer saber é se suporta a ocupação definitiva. Isso me tranquilizou um pouco, porque eu achava que a gente levava em consideração o perfil. Né? Então, ele vai ser considerado residência temporária por um tempo. Depois, como acho que foi a conselheira Sônia que falou, no final a ocupação será outra. Então, essas foram coisas que foram me tranquilizando aqui no processo, de que, de fato, tanto faz qual é a abordagem comercial. A abordagem ambiental é da capacidade de suporte do empreendimento à plena carga. Eu fiquei um pouco mais tranquila. O que não me deixa nada tranquila é de quem cobrar tudo isso que será obrigação. Porque foi dito pelos empreendedores que há, no primeiro projeto deles, e que será ampliado, uma associação de, não sei se de proprietários, sei lá, enfim, há uma associação que, eu entendi, gerencia essa área. Então, eu não sei, é uma associação de cotistas, né? É uma associação, mas eu digo assim, a barragem rompeu, a APP foi degradada, a reserva legal foi destruída, queimou, pegou fogo. De quem que eu vou cobrar? E qual é o enforcement que eu tenho para isso? Né? E aí eu fiquei pensando, é bom não comprar nenhum lote disso, porque quem tiver dinheiro vai pagar. Quem não tiver, vai ficar sem pagar. Então, assim, eu acho que é muito importante que todas essas obrigações estejam claras na matrícula, né? Nas obrigações contratuais do empreendimento, sem dúvida nenhuma. Mas essa associação tem que ter uma personalidade jurídica tal que possa ser depois imputada. Isso é um problema que não é desse empreendimento, como muitas outras coisas que a gente está falando aqui, é um problema de todos os empreendimentos desse porte, né? Quer dizer, depois o que vai acontecer, né? Então, sei lá, eu gostaria de ver, como a gente já falou também na reunião anterior, muito claro as obrigações que vão estar constando dessa matrícula, né? E mais do que isso, né? A responsabilidade solidária que todos têm para o cumprimento dessas exigências, porque tudo que nós não queremos é depois uma disputa judicial porque deu alguma coisa errada e a gente não sabe de quem que vai cobrar a reparação do dano. O empreendedor já terá ido embora há muito tempo, né? Os primeiros ocupantes também, talvez, às vezes, já tenham ido, né? E depois quem comprou de terceira mão também já nem sabe quais são as obrigações. Tem que estar escrito na matrícula do imóvel. Não pode ser uma obrigação do contrato do loteamento. Tem que estar escrito na matrícula do imóvel, senão ninguém toma conhecimento dessas exigências. Não só as exigências que já foram ditas, como as obrigações de recuos, que são obrigações urbanísticas, né? Mas também as obrigações de cunho ambiental. E muito claro que são todos solidários, porque senão nós não vamos conseguir depois, no caso de uma distorção ou de um acidente,
conseguir fazer o enforcement disso. Mas, volto a dizer, são preocupações de todos os empreendimentos desse porte. Portanto, fica aqui, secretário, mais uma manifestação do que já consegui me tranquilizar, mas essa parte com relação aos animais, eu gostaria realmente que houvesse um capítulo específico dentro da questão de educação ambiental que já está prevista, um plano, tipo o plano que o, por exemplo, o zoológico tem. Um animal fugiu, o que, que faz? Quem liga para quem? Quem faz o quê? Né? Apareceu um animal assim, quem toma o procedimento? Porque se não tiver isso, não tem providência articulada. Uma muito obrigado. Intervenção, secretário. Pode ser? Eu. Em relação a esse tema. Esse tema. Eu acho o seguinte, quando se faz um loteamento, todas essas áreas institucionais, áreas verdes, são passadas para o município. E eles vão ter que fazer a mesma coisa, o município vai ter que assumir. Calma, a palavra está com ele. Se ele está dando uma certidão de diretrizes para o empreendedor, a responsabilidade é do município. Eu entendo assim, pelo menos todos os loteamentos em que eu participei, essas áreas são doadas ao município e fica a cargo do município. É obviamente que eles têm um prazo para recomposição das matas, isso daí é normal, mas passa por município, isso daí não vejo outra saída. Jogar a responsabilidade depois para quem comprou os lotes, não sei, não é o caminho certo, judicialmente não é. Desculpa, eu gostaria só de fazer uma intervenção, antes de deixar a Iraci falar, secretário, porque eu digo assim, se aquela reserva legal não é desse empreendimento, então a posição do Consema é não aprovar, porque aquelas áreas ocupadas são de responsabilidade e são parte aderente do empreendimento. Se for passar para o município, não pode ocupar as áreas que são de capão ou de mata, de pasto. O João Gabriel também pediu uma parte, a conselheira Fernanda concede? Só um esclarecimento, que no caso das reservas legais, elas já estão averbadas. Já estão averbadas na gleba. Então, assim, graças a Deus. Agora, a área institucional, neste caso aí, é aquela área onde a prefeitura pode instalar algum equipamento público. Aí é outra coisa. Mas o ganho desse empreendimento é justamente nessa reserva legal. E o que o empreendedor vai fazer, e não a prefeitura também, graças a Deus, é a recuperação dessa área, que atualmente é toda antropizada. Aliás, essa região aí, a gente até ia colocar no início, é uma região de ocupação muito antiga no estado de São Paulo. Essa região da Bragantina já passou pelo ciclo do café, da cana e tal. Então, nós estamos falando de uma região de ocupação muito antiga. Não, só para esclarecer, apesar de estar previsto no relatório da CETESB, que é o Programa de Monitoramento e Manejo de Fauna, como em outros licenciamentos que têm passado aqui, com área de influência direta ou mesmo indireta nas unidades de conservação, a Fundação tem colocado uma proposta desse empreendimento ou aquele empreendimento fazer a sua integração ao sistema de monitoramento da Fundação Florestal. Eu acho que, no caso da fauna, seria de muito valor para a própria Fundação também. Já está previsto no relatório da CETESB, mas não diria como regra, mas como otimização do sistema de monitoramento criado pela Fundação, esse empreendimento, durante a sua execução ou durante os anos subsequentes, poderia se integrar ao sistema de monitoramento ambiental da Fundação Florestal. Tem unidade de conservação na costa? Já foram relacionadas a Parque Estadual Cantareira, 34 quilômetros, APA Sistema Cantareira, APA Piracicaba, Juquiri e Mirim, APA Represa, Bairro da Usina, algumas delas da Fundação Florestal. Né? Eu acho que fica como sugestão. A ideia da Fundação Florestal é manter um padrão de monitoramento ambiental. Eu acho que, eu não sei se vocês estão percebendo, com o tempo a gente está passando os licenciamentos fazer parte do sistema de monitoramento ambiental da Fundação Florestal.
que não é uma coisa assim criada, é um sistema criado dentro de um projeto maior, que é o programa Serra do Mar, que é um projeto grande, né? Oi, Daci. Só uma coisinha. Eu só pediria, então, para o João Gabriel, como no empreendimento anterior, que a gente aprovou com esse adendo, você pudesse fazer uma redação. Eu não me lembro qual foi o empreendimento. Em relação a esse tema? Sim. Então... Com relação à parte de áreas verdes, tá? Como eu já tinha falado aqui com o Bedran, meia hora atrás... Não, você está trazendo a questão da fauna. Ah, não. É que já estava isso e passou para a fauna. É que tem uma inscrição de conselheiros. Vamos seguir aqui a inscrição. Área verde. Por favor. Com a palavra, conselheiro Paulo Nogueira Neto. Eu acho que, em matéria de represas e lagos, um dos cuidados principais é verificar a topografia do fundo desses lagos, porque esses lagos atraem multidões de crianças que vão brincar na água, de repente perdem o pé e morrem afogados. Então, precisamos ver, e é uma coisa que geralmente a pessoa se esquece de verificar, né? Outra coisa também é verificar se existem focos de moluscos transmissores da esquistossomose panurbídeos, porque eu, anos atrás, andando nessa região, num dos afluentes do rio Atibaia, eu encontrei um grande foco desses panurbídeos que podem transmitir a esquistossomose. Então é bom dar uma digamos assim, uma revisão nas águas lá, para ver se existia algum foco, para esse foco de panurbídeo seja erradicado. Palavra do conselheiro Fittipaldi. Bom, queria manifestar brevemente, até pelo avançado da hora, a título de síntese de tudo que foi falado aqui, e na condição de alguém que está acostumado a lidar com esses processos de licenciamento, inclusive como a CETESB, alguns dos processos bem mais sofisticados e complexos do que esse. Esse empreendimento, pelo perfil, por ser um empreendimento de área, que ocupa uma área grande, evidentemente a gente não pode aqui dizer que é um empreendimento de baixo impacto. Essa é uma discussão que a gente está levando, por exemplo, na Baixada Santista, no contexto do zoneamento costeiro. O que é baixo impacto? Desse tamanho é grande, tem um impacto considerável em qualquer caso. Mas eu me confesso um admirador da CETESB no sentido de que esses processos têm uma análise muito criteriosa. Para chegar nesse ponto, o EIA-RIMA, que está sendo projeto sendo feito há anos, o EIA-RIMA analisado há um bom tempo, com toda a expertise técnica da CETESB, esses aspectos como abastecimento de água, tratamento de esgoto, essas coisas já chegam nesse ponto refinadas. Topografia, está tudo no parecer. Eu me confesso ter chegado aqui convencido da viabilidade do empreendimento por ter lido o parecer e visto que, de fato, os impactos ambientais estão endereçados, mas aponto que algumas das considerações que foram feitas aqui são, de fato, muito valorosas. A saber, enfim, a questão das barragens é muito interessante, eventualmente para se tornar até uma norma, né? Eu acho que esse tipo de coisa que transcende projetos individuais precisa subir normativamente, acima do nível de projetos individuais. Algumas questões relacionadas à fauna. Acho que vale abrir uma discussão a respeito do papel de empreendimentos desse tipo no monitoramento da Fundação Florestal, no sentido de sofisticar o entendimento a respeito desse papel, sem transferir o ônus, sem critério. Acho diferente, existem tipos de projetos diferentes que têm capacidades diferentes de absorver obrigações desse tipo. A saber, uma indústria tem um sistema de gestão ambiental estruturado que pode absorver sem grande dificuldade o monitoramento de fauna em completa consonância com o trabalho da Fundação Florestal. Me questiono se um loteamento tem a mesma capacidade, mas coloco a título de uma discussão a ser encampada em momento apropriado. E, para fechar, acho que o empreendimento, até me impressiona a área verde do empreendimento, 1,5 km² de área verde não é brincadeira, é bastante. O empreendimento está refinado em termos de mitigação e compensação de impactos ambientais, mesmo em termos de layout de projeto, e me posiciono favoravelmente a que haja votação e aprovação do parecer técnico. Obrigado.
será assim que encerrada a discussão. A palavra ao conselheiro Valentim. Alô, bom dia a todos. Já foi bastante discutido aqui, é interessante que haja essa discussão democrática no Consema, como é a característica dele, né? Um empreendimento que tem sido observado pela CETESB, pelo órgão ambiental. De qualquer maneira, há visões aqui, um projeto de certa forma complexo, do qual visões as mais diferentes, muitas vezes conflitantes. O Trani já falou, a própria Iraci, né, do ganho ambiental, eu creio nisso, né, que é um ganho ambiental muito grande, dentro das possibilidades que nós temos, uma área de pressão antrópica muito grande. Então, que alternativas que nós temos, dentro das alternativas possíveis, eu creio que este tipo de ocupação, de uso e ocupação do solo, é bem razoável do ponto de vista do ganho ambiental. Falando em impacto ambiental, eu queria destacar a questão da impermeabilização do solo, que é uma característica, é uma variável ambiental muito importante para esse tipo de empreendimento. Nós estamos falando aqui em áreas verdes, 42% da área, né? É uma área grande, né? Nós utilizamos a unidade como referência, o Parque de Ibirapuera, mas se nós invertermos o raciocínio em termos de permeabilidade do solo, nós vamos impermeabilizar o solo, temos um potencial, pelo menos, de impermeabilizar o solo de 2 milhões de metros quadrados. É muito mais que um Ibirapuera, pelos próprios lotes, né? E pelo sistema viário e pelas áreas institucionais, pelo que está explicitado aí nesse quadro de áreas. Não é isto? Só para esclarecer, esse primeiro 1.1, que é a área de lotes, que é 1.119.000 metros quadrados, que perfaz 27,34%, a taxa de ocupação permitida é 50%. Então, mas é aí que eu quero chegar. A taxa de ocupação não quer dizer que os outros 50% sejam totalmente permeáveis. São permeáveis. Né? Os outros 50% são permeáveis. Isso está estabelecido... Vai estar estabelecido... Porque uma coisa é a taxa de ocupação, o coeficiente de aproveitamento, então, mas não quer dizer que a parte não ocupada do lote, que os outros 50%, sejam destinados, a não ser que haja alguma forma... A forma estabelecida, nesse caso, ele é potencialmente impermeável. Né? O mecanismo que a gente tem é contratual. Então, está previsto isso. Sim. Existe uma associação constituída já, que chama AREF, que é uma associação de moradores que são os proprietários da fase 1. Para um novo adquirente de lote, ele toma ciência das restrições urbanísticas que estão averbadas na matrícula de cada terreno. E no momento em que ele contrata um arquiteto, o arquiteto é obrigado a seguir as restrições urbanísticas e projetar de acordo com esses parâmetros. Então, os recuos terão que ser observados e a construção ela é aprovada primeiro pela arquiteta da AREF, contratada. Depois ela vai para o município para ser aprovada pelo município. E aí só depois desse retorno é que é emitido o alvará para ele. Mas isso está em contrato, porque área de recuo não quer dizer necessariamente área permeável. Né? Isso não. Está em contrato. Está em contrato. Em contrato ou na matrícula do imóvel? É em contrato, que é repassada para a matrícula do imóvel. Porque, na verdade, quando você registra um loteamento, você é obrigado a depositar o contrato padrão no registro de imóvel. Mas isso na matrícula mãe. Mas eu estou dizendo, na matrícula de cada lote... De cada lote. Tem essa restrição? Sim, sim. Tem essa restrição de 50% do lote permeável. Sim. É isso mesmo? Tem. Porque aí nós estamos falando de 1 milhão e 200 metros quadrados de lotes, né? Metade deles, 600 mil metros quadrados, seriam impermeáveis. Deixa eu só voltar aqui. Então, na verdade, nós estamos falando em 13%, vamos dizer assim, 600 mil metros quadrados de área impermeável. No sistema viário, você considera, vamos dizer, esses 16% ou 700 mil metros quadrados. É importante ressaltar que tem as calçadas. O sistema viário ele é composto de calçadas. As calçadas têm 2 metros de cada lado. E a calçada ela é permeável. Só para ilustrar aqui, então, se eu me perguntar, então, quanto sobra? Eu teria que fazer essa conta, mas com certeza deve ficar abaixo dos 10% do sistema viário. Existe alguma solução de revestimento do sistema viário? Olha, essa aqui, ó. Além da calçada, o sistema viário tem alguma solução de revestimento? Não, o sistema viário não. O sistema viário é pavimentado. As calçadas de ambos os lados, ela contempla o piso intertravado, permeável, e uma faixa de grama de cada lado, que vai reduzir consideravelmente
esses 16,24%. Agora, eu, assim eu não consigo precisar então, para você. Bom, resumindo em síntese, os lotes residenciais, metade da área de cada lote residencial, ele tem que ser destinado necessariamente para cobertura vegetal. Permeável. Sim, sim. Área permeável. Quer dizer, vocês não vão permitir nem que haja uma garagem neste recuo, então, impermeável. Permeável, sim. A garagem tem que ser permeável. Permeável. Eu acho que isso é interessante que se conste, né, para que nós estamos entendendo que quase desses 1 milhão e 200 milhões de metros quadrados, metade é permeável do solo e o sistema viário também tem um percentual aí de permeabilidade. Sim. Acho que esse assunto está esclarecido. Eu só queria, deixei passar, não localizava aqui no nosso parecer, quando foi questionado sobre a questão do abastecimento, que para a fase da próxima fase de licença, o empreendedor tem que apresentar um projeto detalhado do plano de contingência para situações de escassez de água e para acidentes com cargas perigosas, porque nós estamos falando aqui de um empreendimento que está próximo à rodovia Fernão Dias. Então, para a LI, ele tem que apresentar esse detalhamento desse projeto. Então, assim, um cuidado a mais que a gente teve ouvindo o pessoal da área de risco da CETESB, que tomasse este cuidado. Só superficial. Para a fase 2 é superficial. Palavra à conselheira Dora. Eu só queria complementar o que a Iraci tinha dito, e o Beda, Iraci não, acho que foi a Fernanda, que a parte de se houver possibilidade daqui a alguns anos alguém vir um outro empreendimento novo e ocupar as áreas verdes ou a RPPNs, mesmo formalizadas hoje, que vai sobraria, seria problema de cada morador. E aí o Bedran falou também, não, seria da prefeitura. Eu já não digo que seria nenhum dos dois, porque isso vai direto para o Ministério Público. Nós temos áreas em toda aqui a região da metropolitana da Grande São Paulo, áreas verdes, condomínios que foram averbados, e hoje eles estão utilizando para fazer dentro pequenos loteamentos, com 50, 100, 200 casas. Tá? Tem alguns até aprovados pela CETESB em área que antigamente foi considerada área verde de proteção, que o pessoal teria ali trilhas, etc. E hoje estão sendo utilizadas para a construção de residências dentro dos loteamentos. Então, uma coisa se afirma hoje, está no papel, e daqui a 10 anos é outra coisa. Modifica-se tudo. Tá? Não sei, acho que era bom nomear, então, para a gente verificar, porque precisaríamos conhecer, saber o que está acontecendo. A própria neste caso aqui, sim, nós estamos falando de reserva legal. Reserva legal, a própria Escopel, que eu estou falando aqui há tempos, numa área de 66 hectares, desmataram há dois anos atrás a metade, e disseram para a CETESB, a CETESB concordou, os outros 50% ia ficar. Acabei de falar hoje para o coronel Milton que essa área de reserva legal, que a Escopel Empreendimentos garante que era reserva legal, tudo documentado. No Google, em maio de 2011, a área verde estava lá. E o que o pessoal da Secretaria de Meio Ambiente de Cotia informa é que já foi tudo desmatado. Quer dizer, era a reserva legal um ano atrás, tudo averbado. E hoje já desmataram tudo para a segunda fase. É de Cotia? Então, isso ocorre, Cotia. Eu estou anotando aqui para a gente verificar. Porque... Mas eu já estou pedindo isso faz uns 4 meses. Mas, em todo caso, é isso que ocorre dentro de alguns anos. Obrigada. Com a palavra, conselheiro Pierre. Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu precisava saber, a entrada, as duas fases são conectadas? O fase 1 que está em Atibaia é conectado com a fase 2 que está grande? Ou são entradas isoladas? É o mesmo acesso? Tá. Então, o que acontece? Né? Como que fica depois a operação disso? Imagina a companhia, um lado é Atibaia e outro lado é DAE, né? Como que fica a coleta de lixo? Como que é compatibilizada essa coleta de lixo depois? Como que vai ser pensado? A mesma coisa ocorre com a água. Como que vai chegar a conta de água de um lado da SAEE e outro lado Sabesp? Tarifa diferente. Foi pensado em alguma coisa conurbada? A princípio disso, porque
20% do condomínio, mais precisamente 17%, vai ficar em Atibaia. É, e depois 80% fica em Franco, com operações, concessões diferentes dos serviços públicos. Como que foi, como está sendo equalizado isso? Isso é a primeira coisa. A segunda coisa é que não é uma cebola, né? Você vai lendo aqui, aí é do seu. Aí você vai adquirindo, vai vindo. Aí eu vi o seguinte: é, o sistema de tratamento de água, a outorga aqui, está para 770 no final, né? De metro cúbico hora. Né? Se você pensar que é, você coloca, considera é, o sistema, ele trabalha com captação. É igual o sistema elétrico, só que numa escala de cidade e aí numa escala menor ainda de empreendimento. Você trabalha com captação, que é a produção, depois você trabalha com distribuição, que seria a adução, que é, entrega, que seria o transporte, que seria a adução, e a distribuição. O sistema de distribuição, pela conta que eu fiz aqui, é, e aí é porque eu trabalho com essa área, dá mais de 1.000 metros cúbicos hora. E aí você trabalha com sistema hidráulico e térmico, cada sistema, um para outro, 70% de rendimento, é um ótimo rendimento. Isso daqui vai, não é que eu quero falar, vai ter uma falta d'água incrível nesse empreendimento, como já ocorre, recorrência, que ocorre em todos os empreendimentos que o empreendedor mora, é, monta, como Cotia, em São Bernardo tem o Swiss Park, e depois todo mundo conhece, eu tenho um amigo que mora lá em Aldeia da Serra, que tem aquelas faltas d'água incríveis. Como que vai ser pensado? A escassez vai ser... Porque a parte qualitativa é ótima, mas a parte quantitativa desses condomínios chamados de classe média alta que o empreendedor faz, ela já começa com muita falta d'água e depois, sabe quem paga? É o operador de saneamento. É fica lá com o telefone, numas placas, assim, o telefone do gerente, como se fosse ele ocupado. Ou o próprio, a coleta de lixo. A coisa... É dimensionada, mas não do tamanho que deveria. Não na quantidade que deveria ser. São essas duas perguntas. Só um esclarecimento do conselheiro. É parecer cebola porque tem várias camadas ou porque você abre e chora? Não. Você vai lendo e vai entendendo. Não, então, né? Tá, e aí você vai aprendendo mais. É porque é muito, tem muita qualidade. Né? Ah, com a palavra o empreendedor. Na questão de saneamento, foi dado a diretriz tanto do SAE quanto da Sabesp como sistema isolado. E vai ser gerido pelo próprio loteamento o sistema de abastecimento. É, como você deu esse exemplo dos outros empreendimentos, não foi feito, talvez, o balanço hídrico que aqui foi feito. Então, com 770 metros cúbicos que existe disponível no barramento, nós já temos a outorga para final de plano, com toda a ocupação, de 250. Então, já está contemplado todo o volume necessário no pico, na hora de maior consumo, no dia de maior consumo, entendeu? Eu não sei se isso já te responde. A parte de lixo, hoje o empreendimento também, nós temos 120 casas já ocupadas na primeira fase. A Associação de Moradores, ela faz a coleta e dispõe em lixeiras localizadas para o órgão municipal retirar. No caso de Atibaia, o SAAI, e no caso de Bragança Paulista, a empresa Embralixo, que é uma empresa terceirizada do município. Quem gere, não, quem vai gerir o sistema de abastecimento é a Associação de Moradores, não a Sabesp e não o SAAE. Ah, tá. Não, então tá bom. Deixa eu. 14 mil habitantes em 30 anos, né? Eu vou usar os dados que você usou, né? Sim. Um metro cúbico por dia por habitante. Aí, se você considerar o horário de maior dia, de maior temperatura no dia mais quente do ano, você multiplica isso por 1,8. Sim. Aí, se você pegar, isso dá 25 mil, você divide por 24 horas, dá 1.050 metros cúbicos hora no sistema de distribuição. Você está com uma outorga de 770. Mas tem a parte de reservação também, né? Tem a parte de reservação. Só que você trabalha com rendimento, é 70, em cima de 70, porque você não perde as perdas, né, do sistema. Eu acho que todo esse cálculo ele foi contemplado nos projetos de saneamento.
A gente não tem esses dados técnicos com essa clareza para debater isso agora, entende? Agora, isso tudo tem engenheiro responsável, que foi, executou os projetos de saneamento básico e observou todos esses cálculos e recolheu a sua respectiva RT. Com a palavra, a conselheira Helena. Eu queria só fazer uma sugestão de alterar duas exigências que estão no parecer da CETESB, um assunto que eu já falei na última reunião, então não vou dizer de novo. No, nas exigências que estão aqui, que devem ser apresentadas para fim de obtenção do certificado no GRAPROAB, tem a exigência de número 8, que fala sobre o programa de recuperação e manejo das áreas verdes e reservas legais, que pede aqui no final um cronograma de implantação e monitoramento por um período mínimo de 3 anos. E eu gostaria de que a gente aumentasse para 5 anos, porque é o tempo de minimamente avaliar processos ecológicos. Qual a exigência? Exigência 8. Número 8. E depois, na exigência que está colocada lá para a fase de durante a operação do empreendimento, tem de novo apresentar relatórios anuais do programa de recuperação e manejo das áreas verdes e reservas legais. E minha sugestão, de novo, é por no mínimo 5 anos após a obtenção de cada uma das licenças de operação. Como o empreendimento vai ser implantado por fases, as LOs podem ser por partes. Então, eu gostaria também de estender esse período de monitoramento. Se eu não falar o número, eu não sei. É o último. Ah, tá. Bom, agora duas reinscrições. Com a palavra, conselheiro Bedran. Já? Então, com a palavra, a conselheira Karina. Eu fiquei com uma dúvida. Na verdade, aquele quadrinho amarelo, se eu puder voltar, de áreas. Foi dito que aquela 3.5 áreas de lazer impermeável está em lugar errado, não é isso? Tá, então, a minha dúvida é a seguinte. As APPs, com certeza, vão estar computadas na área verde. E a reserva legal também? Pois não, eu fiquei com uma dúvida quando a conselheira Fernanda perguntou se quem iria tomar conta dessas áreas, né? Porque pela 6766, assim que se registra o loteamento, as áreas verdes institucionais passam para o domínio do município. É 2.4. Não 2.3. Então, mas ela, mesmo assim, ela está dentro da área pública. Por que área pública? É particular, então. Se continua para o proprietário, então está no lugar errado. Esse quadro também está errado. É pública que não é de uso comum só de uma pessoa. Não do poder público. Acho que nesse quadro podia tirar o 2.4 e criar um novo item. Agora, a APP, que é aquela área preta lá, né, pelo que eu entendi, a área que vai ser recuperada, ou aquela... O senhor pode voltar naquele esquema? Isso. Não, aquele que tem a... Isso. Essa aí, né? Não, a anterior. A anterior, essa. Essa parte toda preta vai virar o quê? Não, essa é a reserva legal. Que será recuperada. A reserva legal vai receber 67 mil espécies. Aí você tem as áreas verdes, que são 16,71, que essas áreas verdes são esse verde mais claro, que contempla as APPs e as áreas verdes também. Então, essas áreas verdes vão passar para o domínio do município. Sim, pela 6766 é automático. Você registra o loteamento, a área verde institucional passa para o domínio do município. Mas ela não é área verde. É que existe... Existe um mecanismo que é o decreto de fechamento do loteamento. No momento em que o prefeito faz o decreto do fechamento, ele obriga o quê? A associação que está constituída a gerir o quê? A limpeza das áreas públicas é da associação. A varrição é da associação. A coleta de lixo é da associação. Mas peraí, então, mas na verdade então tem alguma coisa errada aí, porque se a área é pública, se alguém vai poder usar uma área pública, precisa de licitação. Não é só porque a associação que registrou esse loteamento que ela vai poder usar uma área pública.
Não, na verdade, acho que a confusão, e precisa ser feito agora, é trocar a expressão área pública por área comum, que é a área comum dentro do empreendimento. É como o salão de festas dentro do condomínio. Sim. É uma área comum, mas não é. Peraí, mas pública, então se trocar esse número 2, em vez de área pública, por área comum, então o sistema viário vai ser como... A gente vai estar, na verdade, aprovando um condomínio. Aí as regras são diferentes. Essa era a minha dúvida. Se for condomínio... O correto é o item 2.4... Ele deveria ser, acho que, o item 3. Pronto. Olha, ótimo. Ele não está em nenhuma dessas classes, né? Sabe? Teria que ser item 3, e assim como o item 2. Né? Não sei. Precisa terminar. Precisa terminar. O japonês já está. Mas olha, não resolve o problema, Fernando. Karina. Isso daqui que eu não sei. A área verde passa para o município. Automaticamente. É 6766. A área verde. Área verde. Aquela que é os 20% que eles pedem no loteamento. Essas áreas passam automaticamente para o município. Olha, a Renata Mendonça está sugerindo aqui esse item 2.4. Ele deveria ir para o item 4, onde tem lá outros. Fica 4.2. É. Inverte. Veja, 2.4, 4.2. É. Apesar que a gente não pode. Presidente, por favor. Posso? Claro. Desculpa, só a título de esclarecimento. É óbvio, e aqui já ficou bem dito, que está grafado de forma errada as áreas. Entretanto, não estamos entrando no mérito dos valores. Há várias leis, a 6766 e outras que sucederam, a 9940, me falha a memória, que vão poder fazer alterações. Está tudo dentro do... Eu sugiro que, ao invés de a gente decidir aqui em plenário, que a área técnica da secretaria reveja os itens, na verdade, ou área de uso público, se for o caso, mas não pode, a 3.4 tem que passar para outros, há uma série de arranjos que se faça à luz da legislação que se aplica. Pronto, eu acho que nós poderíamos estabelecer isso ao invés de tentarmos organizar aqui, porque não haverá prejuízo para a distribuição. Não, mas é corretíssima a observação da doutora Karina, está grafado de forma não conforme à legislação 6766. Porque deu para perceber que a preocupação de todos aqui é que essa área que a gente está chamando de reserva legal, que ela não passe para a prefeitura, que ela seja cuidada pelo empreendimento, né? Essa é a preocupação. Eu estou pedindo uma reinscrição aqui, porque eu agora fiquei mais confusa. Por quê? Porque... Se isso não é um condomínio, é um loteamento, os avos da reserva legal têm que estar averbados em cada lote vendido, porque senão isso não vai dar certo. Eu vou repetir. A reserva legal não é praça, a reserva legal não é passeio, a reserva legal é obrigação para poder usar esta outra área que é pasto. Portanto, cada lote vendido tem que ter averbado na sua matrícula quantos avos da reserva legal está vinculada à utilização daquela área. Porque se ela ficar tratada num bolo, num negócio que não tem personalidade jurídica, porque não é um condomínio. Então, só para concluir isso aqui, quer dizer, a reserva legal é averbada ao lote, à propriedade. Então, assim... Pois é, Helena, eu entendi que a reserva legal é do proprietário da Gleba. O que eu estou dizendo é que tem que estar muito claro que eu que comprei um lote que corresponde a um... /X avos do total do empreendimento,
tenho averbado e vinculado à minha matrícula e obrigação de zelar os mesmos avos daquela área que é reserva legal. É só isso que eu estou dizendo. Quer dizer, quando eu averbo que se isso é um loteamento e vai criar uma matrícula... Pelo amor de Deus, a 6766, então você tem que rasgar a lei, filha. Então, é a 6766? Ela não fala isso. O cara não pode ser responsável por a reserva legal que botou logo para construir uma casa. Desculpa, então o empreendimento não tem como ser aprovado. Não tem como ser aprovado, porque a reserva legal é do proprietário, é obrigação do proprietário, não é do município. A responsabilidade é do empreendedor. Tá? A área verde é automaticamente, pela 6766, passa para a prefeitura. É isso, exatamente. Ela já está. Reserva legal. É, já está verbada. Está correto. A pergunta, então, para que a gente esteja esclarecido aos empreendedores, é quais são os itens que vão compor o item de áreas verdes, obrigatório pela 6766, e que serão, após a aprovação do loteamento, repassados à prefeitura. Quais são os itens que vão compor? Nós temos que perguntar. Ok? Porque, não, que obviamente não é a reserva legal, que já está averbado. Quais são os itens, por favor? Porque isso vai compor o conjunto de áreas verdes que passarão ao domínio da prefeitura e, portanto, a gestão e etc. Eu vou levantar mais um problema aqui. Pela figura, a gente tem a APP dentro da reserva legal. A APP vai ser área verde, então vai passar para o domínio da prefeitura. A reserva legal continua do loteador. Então, mas só e a figura esclarecer, do loteador não, vai desaparecer na não, hora que ele implantar. Dá licença. No cálculo da reserva legal, quando ela foi averbada, foram excluídas as APPs. Então, esses cursos d'água que você vê aí, elas foram calculados através de projeto e excluídos do memorial descritivo da área da reserva legal. Então, a reserva legal hoje averbada, ela tem aquele 1.137.000 metros quadrados, excluído já essas APPs. Essas APPs, respondendo então aquele quesito lá, as APPs, sim. Os itens que vão compor a área verde do empreendimento? Não é a reserva legal. A reserva legal já não é mais do empreendimento. Ela está averbada para o Secretário do Meio Ambiente. Então, nós temos a APP 9,16%, todas as APPs 9,16%, 5,94% fora de APP e 1,61% de área permeável. Então, isso, a reserva legal, vamos dizer, os 3,4% não deveria estar aqui, ela estaria destacada. Então, o que vai ser transferido para o poder público são esses três itens, o 9,16%, o 5,94% e 1,61%. Permite? Então, isso dá exatamente 16, não, mais, 17, vocês fizeram o cálculo? 14, 15, 16 e 60 e poucos, é isso. Só a título de comparação, obviamente 16% de área verde a ser averbado em favor dos municípios é um índice bastante bom, excelente, porque em loteamentos normais a meta é 10%, não é? Então, 16% é um ganho ambiental, que obviamente onerará os municípios para fazer a sua boa gestão, porque a gente sabe que as áreas verdes têm custo. Já propomos aí parcerias da iniciativa privada para ajudar o município futuramente a manter essas áreas públicas. É isso. Está esclarecido, eu acredito, doutora. Não, na verdade não, porque a gente está no mesmo lugar colocando uma área particular, não, áreas públicas dentro de uma área particular. E quem vai gerir essas áreas públicas vão ser os a associação, não é isso? Sim, na verdade, você tem a associação é que vai gerir as áreas verdes também. Então, mas a APP vai virar área verde. Sim. Certo? Sim. Tem um monte de APP ali dentro da reserva legal. Então, são áreas públicas dentro de uma área particular. O que tem mostrado para a gente, já na fase 1, é a qualidade de preservação que a associação tem dado com relação às áreas verdes é muito superior, infelizmente, a qualquer ação do poder público. Vou ilustrar uma foto aqui para você.
Olha, isso aqui está lá plantado, são quilômetros e quilômetros, que é mantido pela Aref. Então, tudo isso está mantido, o espaçamento é 3x2, mas são centenas de quilômetros. Eu vou até mostrar de novo aqui numa foto. Olha, é... Marcos, bom, como é que fica isso aqui? Hoje está pior que o outro. Tá, e a reserva legal não vai virar um parque do Ibirapuera, né? Não. Tem um pouquinho. Não. É nativas. Bom, nós temos aqui, então, a Iraci está preparando uma retificação do quadro para que a gente possa aprovar o parecer já com o quadro, com os nomes como devem constar e não como estão constando. Nós temos aqui já dois destaques que foram apresentados, aliás, três. Então, só recordando para, na hora que a gente for votar, a gente não precisar reler. O primeiro, apresentado pelo conselheiro Trani, que diz a seguinte recomendação. Para obtenção da LI, não é isso? O empreendedor deverá protocolar, junto às prefeituras municipais de Bragança e Atibaia, a recomendação deste Consema, desde a fase da LP, para que sejam incluídos nos planos locais habitacionais de interesses sociais a previsão de pressão demográfica nos próximos anos, com demanda de novas moradias de habitação de interesse social nos dois municípios. Essa é a redação, ok? Alguma dúvida em relação a esse destaque? Perfeito. O segundo destaque, apresentado pelo conselheiro João Gabriel, também como condicionante para a LI, durante a execução das obras do empreendimento e nos anos subsequentes, eu não tenho a quantos. Durante a execução das obras do empreendimento e nos anos subsequentes de monitoramento, o empreendedor deverá integrar-se ao sistema de monitoramento ambiental da Fundação Florestal com registro de informações na periodicidade a ser estabelecida. Por quem, como, onde... Não, é só para esclarecer que é o monitoramento que já está previsto no relatório. O monitoramento dele vai ser integrado. Isso é uma informação importante. Então, alguma dúvida em relação a este destaque? Não? Os dois para ali. Isso. E tem o da Helena, que muda de 3 para 5 anos. Né? E, finalmente, aqui, novo quadro. A gente fez uma tabela aqui para passar, acho que para o Germano, incluir na deliberação. É mudando, é tirando a reserva legal, que está aqui caracterizada como área pública, nós vamos colocá-la no item 4, outros. Tá? Então, a sequência vai ficar assim. Eu nem vou mencionar as áreas, porque isso não muda. 2, áreas públicas. 2.1, sistema viário. 2.2, área institucional. 2.3, áreas verdes. E aí que eu peço a ajuda de vocês para ver se está correto. Então, 2.3.1, as APPs. 2.3.2, fora de APPs. 2.3.3, área de lazer permeável. Aí vem 2.4, área de lazer impermeável. 3, corpos d'água. No item 4, que a gente está chamando de outros, a gente mantém a faixa de servidão e inclui como item 4.2 a reserva legal. Alguma dúvida? Só pergunta, Iraci, área de lazer impermeável vai ser doada à prefeitura como área verde?
Sim. Não está confuso com a área institucional. Não é a área institucional. Tá bom. Ok. Não. Ok. Alguma dúvida? Então, encerrada a discussão, em votação. Nós vamos votar o parecer já com a retificação feita pela própria CETESB, que é a autora do parecer, tá? Já com o quadro retificado. Então, os conselheiros que forem favoráveis ao parecer, se manifestem. 29. Os conselheiros que forem contrários ao parecer, se manifestem. Zero. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Uma, duas abstenções. Então, com 29 votos favoráveis, nenhum contrário e duas abstenções, fica aprovado o parecer. Vamos para o destaque número 1, de autoria do conselheiro Trani. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. 29. Conselheiros que forem contrários, se manifestem. Zero. Conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Uma, duas abstenções. Com 29 votos favoráveis, nenhum contrário e duas abstenções, fica aprovado o primeiro destaque. O segundo destaque, autoria do conselheiro João Gabriel. Os conselheiros que forem favoráveis, que se manifestem. 29. Conselheiros que desejam votar contrário, que se manifestem. Zero. Conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Duas abstenções. Com 29 votos favoráveis, nenhum contrário e duas abstenções, fica aprovado o segundo destaque. Vamos votar agora o terceiro destaque, da autoria da conselheira Helena Carrascosa. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. 29. Conselheiros que são contrários, que se manifestem. Zero. Conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Mesma coisa, duas abstenções. Com 29 votos favoráveis, nenhum contrário e duas abstenções, fica aprovado o terceiro e último destaque. Fica, portanto, aprovado o item 2 da nossa pauta. Item 3, resolução SMA sobre restrição de atividade pesqueira no setor Itaguaçu da APA Marinha do Litoral Centro. Quem vai falar? Com a palavra, Marcos Campolim, gestor da APA Marinha do Litoral Centro. Boa tarde, secretário, conselheiros, demais colegas. Bom, vamos fazer abrir aqui a apresentação. Bom, começando a apresentação, o litoral do estado de São Paulo, desde do litoral sul, Cananéia, até Ubatuba, em final de 2008, foram criadas APAs marinhas. Né? Ao todo, são quase 1 milhão e 200 mil hectares. APA Marinha Litoral Sul, divisa Peruíbe e Guape até Cananéia. Litoral Centro, Peruíbe até divisa com Bertioga, São Sebastião. Litoral Norte até divisa com Rio de Janeiro.
A APA Marinha Litoral Centro e Norte ficaram com 3 setores em decorrência de uma exigência da Marinha da entrada do Porto de Santos e da entrada do Porto de São Sebastião. Bom, a APA Marinha, como todas as demais unidades de conservação, tem um conselho gestor com 24 cadeiras, né, metade sociedade civil, e da sociedade civil nós temos 6 cadeiras do setor pesqueiro. Né. Essa é a nossa composição, apesar de 24 cadeiras, nós temos 46 entidades. Então, nós temos nesse conselho todas as colônias de pescadores da Baixada Santista, 2 sindicatos que atuam com a pesca industrial, além, é claro, do Ministério da Pesca, IBAMA, ICMBio, Polícia Ambiental, Instituto de Pesca, que são entidades especialistas em questão da gestão de recursos pesqueiros. Bom, em decreto está previsto que essas APAs marinhas elas têm atribuição de ordenar atividades de pesca e turismo, né? Além de uma série de outras mais atividades. Nosso sistema de discutir ordenamento pesqueiro ele se dá da seguinte forma. O Conselho Gestor elege um tema, esse tema vai para a Câmara Temática de Pesca, a qual discute, aprofunda esse tema. Havendo necessidade de pareceres técnicos, a Fundação Florestal solicita pareceres técnicos, principalmente para o Instituto de Pesca. A partir do momento que essa Câmara Temática de Pesca formata uma proposta, ela retorna para o Conselho Gestor da APA, a qual, analisando e aprovando, segue o caminho da Fundação Florestal e a Fundação Florestal oficia o Instituto de Pesca e o Instituto Oceanográfico da USP sobre o tema. A manifestação do Instituto de Pesca e do Instituto Oceanográfico está prevista em decreto de criação das APAs. Posteriormente, tendo manifestação positiva dessas duas entidades, retorna para a Fundação Florestal, o qual encaminha aqui para a Secretaria, que faz toda uma análise jurídica técnica, e até que as APAs marinhas tenham um plano de manejo, não, enquanto nesse período que a gente está em formatação ainda, a gente deve utilizar essa esfera, que é o CONSEMA, para validar esse processo. Eu queria falar para vocês que nós, já no âmbito das APAs, já formatamos resolução, a qual foi publicada, está em vigência. Além do tema que eu vou apresentar agora para vocês, que é muito, muito rápido, nós discutimos vários outros temas que estão no trâmite de análise. Por exemplo, a base do zoneamento ecológico marinho da Baixada Santista saiu do âmbito da APA Marinha Litoral Centro. Então, todo o trabalho de zoneamento marinho, né, não o terrestre, não de mar, a base das propostas saíram dessa esfera. Assim como outras normativas que têm a ver com arrasto de camarão, com redes de malhe, também estão em fases avançadas de discussão. Bom, dando um close aqui na APA Marinha Litoral Centro, nós temos 3 setores, como eu mencionei, né? Setor Carijó, Guaíbe e Itaguaçu. O ponto central aqui em discussão é o setor Itaguaçu da APA Marinha. São 55, mais de 55 mil hectares que dão um grau de proteção de grande relevância para o Parque Estadual Marinho Laje de Santos, que é esse retângulo aqui com seus 5 mil hectares. O Parque Estadual Marinho Laje de Santos, acho que grande parte dos senhores conhecem, é um dos principais pontos de mergulho do Brasil, né? São mais de 4 mil visitantes ano, mergulhadores profissionais, acompanhados de monitores ambientais, os quais frequentam
Esse parque só não é mais em decorrência das condições de tempo, de mar. A fila de espera é grande, né? Temos 6 operadoras credenciadas, né? Deixa eu passar mais uma aqui. Bom, aqui um close aqui, né? Município de Santos, são 55.896 hectares. É essa área delimitada aqui. Tá. Bom, em reunião do Conselho Gestor, apareceu uma demanda originária do Instituto Laje Viva, que é uma ONG que atua focada no Parque Estadual Marinha Laje de Santos, com projetos de conservação, e levou o pleito para o Conselho. O pleito simplesmente era estabelecer uma área de exclusão total de pesca no entorno do parque. É uma área muito grande, né? São 55 mil hectares. O Conselho validou essa demanda, encaminhou para a Câmara Temática de Pesca e deu todo o rito de trabalho. Fizemos reuniões com o setor pesqueiro. Nessa região, só ocorre pesca industrial. Não ocorre pesca artesanal profissional. É distante da costa. Para embasar nossos trabalhos, o Instituto de Pesca fez um excelente diagnóstico do que ocorre na região. Quais as artes de pesca, quais as ações que ocorrem. E esse assunto foi discutido aqui na reunião do Conselho e nas câmaras temáticas de pesca. O tempo aqui está 2009, é que as APAs são muito recentes. E esse modelo de ordenamento pesqueiro a nível de Estado, de unidade de conservação, é muito novo. Nós estamos criando procedimentos normativos para esse tema. Hoje, ordenamento de pesca a nível federal, se dá a nível federal, Ministério da Pesca e Ministério do Meio Ambiente. O que é que acontece é que o Ministério da Pesca e o Ministério do Meio Ambiente, eles atuam em escalas regionais de grande extensão. Por exemplo, a região sudeste e sul, o centro de pesquisa que cuida do ordenamento de pesca fica em Itajaí e cobre toda essa área. Então, na hora de discutir defeso, por exemplo, não dá para você discutir o defeso da região do sul, do estado de São Paulo, ou coisas assim. As escalas são muito grandes. No âmbito das APAs, por ser unidade de conservação, é uma ferramenta de grande relevância para o ordenamento pesqueiro. No mundo inteiro, hoje, estão sendo criadas unidades de conservação marinhas com um dos principais objetivos, viabilizar o ordenamento pesqueiro. Eu queria fazer um destaque também, que eu esqueci de falar. A APA Marinha Litoral Centro possui quase 450 mil hectares, é a maior unidade de conservação marinha hoje no Brasil. Bom, as manifestações, além de todo o setor pesqueiro, o industrial, participar da discussão, as manifestações, os pareceres técnicos do Instituto Oceanográfico destacam, tem o parecer aqui, a proposta foi construída de forma participativa entre os atores envolvidos. A proposta foi elaborada com base em dados técnicos produzidos pelo Instituto de Pesca. Grande potencial para trazer benefícios para o setor pesqueiro da região. E fez uma ressalva que foi a necessidade de acompanhamento da série histórica de dados captura no entorno do setor Itaguaçu. Criando-se, viabilizando-se essa área, o monitoramento para ver o grau de efetividade em termos de proteção, de conservação e, principalmente, do enriquecimento da produção pesqueira. Essas unidades de conservação marinha, eles partem do princípio de áreas de criação, né? São áreas de repovoamento para viabilizar a exploração de estoques pesqueiros. Bom, o parecer técnico do Instituto de Pesca, ele frisa, normativa potencialmente benéfica para a proteção do Parque Estadual Marinha Laje de Santos,
para o qual esse setor livre de pesca funcionará como área de amortecimento. Medida de proteção dos estoques pesqueiros. A normativa não trará impacto negativo significativo às frotas de pescas que hoje operam na área. Essa foi uma grande preocupação, né? É uma área de exclusão de pesca. Basicamente, assim, a principal atividade pesqueira que ocorre ali, a industrial, é a pesca da sardinha, né? A qual dispõe de uma área gigantesca para explorar esse recurso, né? Então, após o estudo do Instituto de Pesca, eles analisaram cada frota, o problema de cada setor, e o posicionamento foi isso, que impactos negativos não significativos para o setor pesqueiro. Eu acho que, de uma forma muito breve, em função do adiantado da hora, era essa a exposição, secretário. Em discussão. Falava, conselheiro Bedran. Eu gostaria do expositor que nos explicasse se foi a Capitania de Portos participou, tem autorização, ou qual foi a participação da Capitania de Portos. Segundo, se esse projeto ele não restringe as atividades econômicas da população tradicional. Essa é uma preocupação. Pesca caseira, aquela pesca de subsistência. E quando eu estava na Câmara Técnica de Procedimentos, Ações de Outorgas e Ações Reguladoras, CTPOR, no CNRH, nós discutimos lá quais eram a competência dessa questão da área marítima, que havia uma dificuldade de delimitar essa área. E eu não sei, depois eu saí de lá, não sei se vocês tiveram alguma consulta lá, inclusive com a nossa companheira Leila Carvalho, que estava na época, ela era presidente da Câmara Técnica. Então, eu gostaria de saber se vocês tiveram essa consulta que estava sendo discutido naquele período que eu estava lá. E depois também, eu acho, você falou das questões do espaço, né, entre o Sul e Sudeste. Uma das questões, secretário, que a gente poderia começar a trabalhar, exatamente essas representatividades. Acabar com esse negócio de representatividade, o Sudeste. Não, é por Estado. Porque o Estado lá em cima, o Rio de Janeiro, não vai trabalhar para o Estado de São Paulo de forma nenhuma. Ao mesmo tempo que Santa Catarina vai, o Espírito Santo vai puxar para o lado deles, Minas Gerais. Então nós gostaríamos de sair daqui também com um documento de que possamos colocar lá no mínimo 2 representantes por Estado nesses colegiados. Acabar com esse negócio de que o sujeito, aquela PEDEMA, não sei se vocês conhecem, PEDEMA do Rio de Janeiro, eles têm uma ONG até debaixo da escada, que é para votar para eles, nos conselhos. Então é um inferno isso daí. Não são ONGs verdadeiras, são ONGs montadas, preparadas para eles ganhar fundo nacional, né? Outras coisas mais. Então, está aí aproveitando essa dica que você deu do território, né? Talvez a gente possa sair daqui com uma noção. Então, por favor, gostaria que você me respondesse essas 4 questões aí. 4 não, são 3. Uma é citação só. Bom, primeiro apontamento. A Marinha, ela tem cadeira no conselho da APA Marinha, ela participa ativamente. Dentro desse procedimento que eu falei para vocês, das consultas, a partir do momento que a Fundação Florestal mandou para a Secretaria do Meio Ambiente o processo desse tema, a assessoria jurídica da Secretaria fez justamente esse questionamento. E a Marinha, né, a delimitação dessa área. O setor Itaguaçu se encontra devidamente demarcado em carta náutica, né? A Marinha do Brasil, ela falou que, sendo aprovado uma resolução disciplinando esse uso, o procedimento de notificação é muito simples. Não precisa ter uma nova carta náutica, basta ter a informação no aviso aos navegantes, que é um instrumento de informação, de complementação de normas da Marinha do Brasil. Então, além de participar ativamente, a viabilização dessa proposta é tranquila em termos de divulgação formal para o setor. O segundo apontamento,
não existe pesca artesanal nessa área. Né? Para vocês terem uma ideia, o Parque Estadual Marinho Laje de Santos fica a 42 quilômetros da costa. A frota artesanal de subsistência não tem autonomia tanto de preparo das embarcações quanto legal para atuar nessa área. Então, é basicamente frota industrial a qual o Instituto de Pesca fez o diagnóstico que não será afetado significativamente. O terceiro apontamento é quanto à responsabilidade, o reconhecimento legal para o Estado viabilizar normativas dessa monta. Né? Recentemente, existe um grupo de trabalho composto aqui pela Secretaria do Meio Ambiente, CBRN, Fundação Zoológico, Secretaria da Agricultura, Instituto de Pesca, Secretaria de Segurança Pública, Polícia Ambiental e Polícia Civil. Acho que foi até pedido do secretário Bruno Covas, que fez toda uma revisão da legislação pesqueira incidente no Estado, em todos os âmbitos, estadual, federal. Né? Esse grupo, ele também, nas suas análises, ele demonstra a responsabilidade, o reconhecimento legal do Estado, no âmbito das APAS, fazer esse tipo de procedimento de ordenamento. Né? E a última questão era... Era uma colocação somente. Tá ok. Eu não sei se está respondido, algum complemento. Palavra ao conselheiro Sérgio. Bom, eu vou dar o depoimento como mergulhador credenciado, né? E toda vez que eu tento ir à Laje de Santos, bate o mar e o marinheiro liga, não vai ter operação esse final de semana. Então, faz muito tempo que eu estou querendo ir na Laje. Eu fico muito feliz de que eu vou poder colocar no meu currículo para falar para os meus netos que eu aprovei, que eu ajudei a aprovar uma resolução que garante a existência do Parque Estadual e o enriquecimento na questão do estoque pesqueiro. E fico feliz também que as pessoas que trabalham, que ganham seu sustento com a pesca, né, a pesca industrial, eles estão tendo essa consciência de que se você reserva essas áreas, naturalmente essa população ela se espalha e eles vão poder ter um enriquecimento na sua pesca. Então eu fico muito feliz, vocês estão de parabéns assim, pela iniciativa. Né? Obrigado. A palavra ao conselheiro Daniel. Oi, eu estou com uma dúvida jurídica aqui sobre o instrumento utilizado, a resolução. Eu queria só saber se esse processo passou pela consultoria jurídica, se isso foi analisado. O processo passou pela consultoria, viu, Daniel? Foi? Não, tudo bem, então. Obrigado. Alguma dúvida? Não? Então podemos passar a votação. Vamos então votar a proposta de resolução. Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. Os seus que forem contrários se manifestem. Zero. Conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Zero. Por unanimidade, fica então, portanto, aprovada a resolução. Obrigado. Passamos então ao nosso último item da pauta. Plano de manejo da Estação Ecológica de Jataí. A palavra à conselheira Helena Carrascosa. Bom, eu sou a relatora desse plano de manejo na Comissão de Biodiversidade do Consema. E como todos puderam ver no relatório que foi distribuído, existe uma questão que foi levantada pela comissão no âmbito aí das discussões, especialmente com relação à zona de amortecimento
da unidade de conservação. E nós entendemos que essa questão é uma condição que precisa ser esclarecida para que o plano possa ser colocado em discussão e aprovado, por fim, pelo Conselho. Né? A situação é a seguinte: a zona de amortecimento de uma unidade de conservação é criada com a aprovação do plano de manejo. Então, enquanto o plano de manejo não está aprovado, não há zona de amortecimento. Há aquela área estabelecida por uma resolução CONAMA, no qual os órgãos de licenciamento têm que consultar o gestor da unidade para fins de licenciamento, mas não uma zona de amortecimento. E há uma... Então, quando nós aprovarmos esse plano, será criada a zona de amortecimento, além de todo o zoneamento interno da área. Acontece que há uma norma da CETESB que trata de critérios e procedimentos para aplicação de vinhaça no solo agrícola. É uma norma P4231, que é de dezembro de 2006. E essa norma traz aqui as regras para aplicação de vinhaça, os cuidados para monitoramento, etc., uma série de coisas bastante complexa. E ela tem um item em que apresenta algumas restrições que incidem sobre essa atividade. Então, que não se pode, de acordo com a norma, aplicar vinhaça no solo em algumas situações. Eu vou só listar algumas situações que são as áreas de preservação permanente ou de reserva legal, definidas no Código Florestal. Nesse mesmo item, que é o item 5.1, consta também as zonas de amortecimento das unidades de conservação. Existem outras situações em que a vinhaça não pode ser aplicada no solo, por exemplo, área de domínio de área de proteção de poços, área de domínio de ferrovias, no mínimo, a distância mínima de 1.000 metros de núcleos populacionais, e uma série de outras exigências. Mas, dentre elas, consta essa. Não se pode aplicar vinhaça nas zonas de amortecimento das unidades de conservação. Os estudos que foram feitos, que subsidiaram a elaboração do plano, apontaram essa questão e isso veio à Comissão de Biodiversidade. O que se argumentou foi que, uma vez que nas zonas de amortecimento existe a cultura da cana, não há sentido técnico em coibir definitivamente a disposição de vinhaça no solo, porque a disposição de vinhaça no solo, feita de forma controlada, monitorada e obedecendo todos os cuidados para evitar a contaminação, né, que é uma coisa que, do ponto de vista ambiental, é bem-vindo. Nós estamos usando uma coisa que seria um resíduo, usando como fertilizante. Se a gente não puder aplicar vinhaça no solo, a gente vai ter que fazer a adubação da cultura com outros fertilizantes de outra origem. E a gente ainda tem que arrumar uma disposição para essa vinhaça em outro lugar. É claro que ninguém aqui acha que se pode aplicar vinhaça indiscriminadamente no solo em lugar nenhum. Né? O que a comissão entendeu foi que esta consideração que foi feita pela equipe técnica que elaborou o plano fazia sentido. Né? E nós, então, encaminhamos à CETESB uma solicitação de avaliar uma mudança nessa norma. E a mudança proposta pela comissão foi tirar as zonas de amortecimento desse item que fala que é proibido e passar a zona de amortecimento para o item seguinte, que fala de APA. Então, no caso de APA, o que a norma diz é, no caso da área estar localizada em área de proteção ambiental, a aplicação de vinhaça não poderá estar em desacordo com os regulamentos específicos da APA, claro, além de obedecer todo o resto da norma que se aplica em qualquer lugar. Então, a nossa sugestão foi que a CETESB avaliasse a pertinência de tratar as zonas de amortecimento das unidades de conservação da mesma forma como a APA é tratada. Isso acho que é plenamente justificável, essa norma de 2006, esse problema não havia aparecido ainda, porque as unidades não tinham plano de manejo à época, então é uma revisão da norma que foi solicitada e sugerida pela Comissão de Biodiversidade. Essa alteração da norma não aconteceu até o momento. A CETESB está num processo de revisão da norma, uma revisão mais ampla do que isso, uma série de coisas em discussão. E o fato é que, por não ter havido a revisão da norma, a comissão entendeu que a aprovação do plano fica prejudicada. No entanto,
optamos por trazer essa questão ao plenário, porque faz algum tempo que a comissão analisou esse plano de manejo, mais de um ano, a gente fez várias discussões, existem pontos do plano de manejo que deverão ainda ser discutidos, porque a comissão não conseguiu alcançar consenso em todos os pontos e remeteu isso ao plenário. Não é o caso de discutir agora, mas nós entendemos que essa discussão tem que prosseguir. E a Fundação Florestal, por outro lado, argumenta que precisa do plano de manejo aprovado, porque é o documento que orienta a gestão da área. Então, a sugestão que eu faria aqui, a submeter ao plenário, seria do plenário pedir à CETESB, então, que num prazo entendido como razoável, se manifeste a respeito da sugestão que a comissão fez desta alteração à norma. E, de acordo com a resposta, se a norma for alterada, nos posicionaremos de um jeito. Se a CETESB responder, olha, essa alteração proposta não é pertinente, nós temos que rever os dispositivos do plano. Então, acho que não adianta a gente prosseguir na discussão do plano, mas esse assunto não pode ser ficado relegado assim, para não saber, um horizonte indefinido de decisão. Então, essa é a posição da Comissão de Biodiversidade. A conselheira Helena faz uma proposta de encaminhamento que prejudica a discussão, caso aprovada. Então, eu queria, antes de continuar com a discussão, colocar em votação esta proposta. Vamos até abrir para, se alguém quiser encaminhar contra a sugestão da conselheira Helena, para que a gente possa fazer a votação desta preliminar. Alguém gostaria? Conselheiro João Gabriel. Pois é, a Fundação, o instrumento de gestão da Fundação é exatamente o plano de manejo. Já está aí, vem sendo discutido desde 2005, e neste momento a gente tem que ter um pouco de bom senso, né, ao examinar a questão. E, evidentemente, essa possível alteração da normativa da CETESB, talvez a curto prazo, dê um pouco de luz à questão da análise do plano de manejo, coisa que não deveria acontecer nesse momento dentro do meu ponto de vista. Volto a repetir, a Fundação, há uns tempos para cá, tem usado o bom senso nas suas análises. Este plano de manejo, apesar de ser extremamente útil para a Fundação, nesse momento deveria, talvez num curto prazo, secretário, aguardar a manifestação da CETESB e depois retornaríamos aqui para a sua análise. Vamos usar o bom senso. Conselheira Karina. Acrescentando aí a sugestão da Helena, que o MP corrobora também, acho que a gente tem que aguardar essa manifestação da CETESB. Foi feita uma reunião, como já foi falado, né, em Ribeirão Preto, e na qual foi solicitado que fosse incluído no plano de manejo a justificativa técnica da diminuição da faixa da zona de amortecimento. Então, a gente queria que essa justificativa técnica estivesse contida na apresentação do plano de manejo e disponibilizada para os conselheiros. Bom, é que, na verdade, se a gente começar a entrar no mérito do plano de manejo, nós vamos sair da deliberação da preliminar. Não é no mérito. A gente só queria que a justificativa técnica para a diminuição esteja contida e disponibilizada para os conselheiros. Não, eu sei. Nós estamos aqui votando na preliminar, que é solicitar a manifestação da CETESB. Está certo? Conselheiro Fittipaldi. Exatamente sobre esse ponto, eu gostaria que o Conselho valorizasse a discussão acima da aprovação imediata. Pelo seguinte motivo. Nós, na Invest São Paulo, já temos tido vários tipos de reclamação envolvendo especificamente o tema das zonas de amortecimento criadas depois da instalação de polos industriais, atividades econômicas sujeitas a licenciamento quaisquer, que colocam essas atividades em situação de ilegalidade, ao menos teórica, ou de inconformidade legal, para usar um termo genérico, porque é um vasto leque de questões. E não se trata de bom senso. São empresas que perdem clientes por ficarem judicialmente impedidas de renovarem licença. A CETESB fica de mãos amarradas porque não pode renovar o licenciamento. Tem uma certa dificuldade aqui, agora,
de deliberar sobre o caso concreto, porque me falta o mapa de partes interessadas da questão. É, não sei volumes e áreas e número de interessados e etc. Não sei número de empregos envolvidos. Fica difícil discutir um caso concreto sem esses dados fundamentais. Impactos ambientais que ocorrem de fato, sua relação com o direito conforme estabelecido agora, esses são dados importantes para o equacionamento. Então, conselheiro Daniel, vamos discutir melhor. Bom, nessa linha que, na linha proposta aí pela Helena, eu só gostaria de fixar um prazo e a minha sugestão é de 40 dias. Não? É, eu acho um prazo de 40 dias inviável, porque não é a CETESB tomar uma decisão, reunir o corpo técnico e decidir. É, essa discussão é feita na Câmara Técnica do Setor Sucroalcooleiro, que envolve uma gama de entidades. Então, acho que precisa um pouco mais de tempo. Eu até tinha sugerido 90 dias. Bom, então... Eu queria só um esclarecimento, Helena. Você falou tirar da área de amortecimento e colocar nas APAs. Foi isso? É, eu vou ler aqui. Essa norma, no item 5, fala critérios e procedimentos para o armazenamento, transporte e aplicação no solo. Então, 5.1. A área a ser utilizada para aplicação de vinhaça no solo deve atender às seguintes condições. 5.1.1. Não estar contida em áreas de preservação permanente ou de reserva legal definidas no Código Florestal, nem nos limites da zona de amortecimento definidas para as unidades de conservação de proteção integral. Esse é o 5.1.1. E o 5.1.2 diz, no caso da área estar localizada no domínio de APA, a aplicação de vinhaça não poderá estar em desacordo com seus regulamentos. A nossa proposta é tirar as zonas de amortecimento do 5.1.1 e colocá-las junto com as APAs no 5.1.2. Isso daí fere algum interesse econômico. Claro. Segundo o pessoal, para eles isso é prejudicial. Essa mudança que está proposta? Não. A mudança está certa, da forma como está. E ambientalmente também. Essa é a discussão que a Câmara Técnica está sugerindo ao plenário que se ouça a CETESB. Okay? Então vamos votar aqui a sugestão da Câmara Técnica para que a gente possa ouvir a CETESB no prazo de 90 dias sobre essa questão. Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. 23. Os conselheiros que forem contrários se manifestem. Contrário. Os conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Uma abstenção. Então, com 23 votos favoráveis, um contrário e uma abstenção, fica enviado à CETESB para manifestação sobre esse tema. Quer fazer declaração de voto? Eu gostaria só de deixar registrado que esse tipo de situação é potencialmente problemático, por mais que as intenções sejam virtuosas, e que o encaminhamento mais apropriado seria que a CETESB ficasse instada pelo Conselho a fazer a modificação conforme proposta de fato. Porque analisar e se manifestar talvez seja pouco. Crie situações de inconformidade futura que ocorrem pelo Estado inteiro com as zonas de amortecimento, e não resolve problema nenhum, acirra conflitos que podem ser resolvidos. Não vejo vantagem. A gente deveria fazer a modificação. É que esse não foi o encaminhamento, né? Justamente. Se tivesse tido um encaminhamento nesse sentido, a gente poderia ter votado nesse sentido. Bom, não havendo mais nada a tratar, está encerrada a presente reunião. Queria só registrar que hoje é aniversário do nosso conselheiro Gilberto, a quem nós desejamos parabéns.